te contasse uma história que pessoas que não aceitavam o resultado das urnas decidiram monitorar um ministro do Supremo Tribunal Federal do seu país para prendê-lo depois de um golpe de estado. Parece uma coisa tão irreal, mas isso aconteceu no Brasil e este ministro em questão era Alexandre de Moraes. Mauro Cid, delator premiado, que desse caso de tantos outros, confirmou a Polícia Federal que o ministro do Supremo Tribunal Federal Brasileiro estava sendo monitorado, e, portanto, para que, se tivesse o golpe tão desejado por, por muitos né, é, do bolsonarismo, é, o Moraes pudesse ser preso. E aí a gente resgata na memória que a própria Polícia Federal, nas suas investigações, é, conseguiu trazer ali que tinha até data e hora da prisão do ministro Alexandre de Moraes. É. Infelizmente, esses dias aconteceram no Brasil e agora é papel da justiça e nós, como cidadãos, Cobrar para que a punição seja devida a todos que foram é, artífices né, de uma tentativa de golpe de Estado no Brasil. E não caia nesta balela de que não houve o golpe. A tentativa de golpe já é crime no Brasil. E é tão grave que as penas precisam ser severas, sob risco de se voltar a acontecer isso no país. Mas a Constituição é, fez, é, mostrou, fez valer a sua força e estamos aqui hoje em regime democrático, mas passando a Limpo esses acontecimentos da nossa história. Tão recente. Hoje, para falar sobre esse assunto, temos aqui no nosso estúdio, como sempre de hábito e temos alegria por isso, João Bosco Rabelo e o historiador Marco Antônio Vila, que também tem um canal no YouTube e eu brinco sempre porque é uma verdade absoluta. Ele tem esse dever, esse desafio tão grande e difícil que é ajudar a contar a história do tempo presente. Então, para a gente começar o programa, eu queria pedir para você já interagir com a gente, é sempre sensacional. A interação de todos. A gente pode fazer perguntas para o Bosco, para o Vila. Eu vou passando aqui a bola e a gente vai tendo um debate muito saudável e importante aqui no nosso Segunda Chamada. O Show, é que é o nosso diretor de TV, é hoje. Ele é que não está. Ontem foi o, o, antes, ontem foi o Bosco que precisou dar uma saidinha disse que encontrou com uma fonte e hoje é o Show. Então está aqui com a gente. Já estreou ontem e agora está fazendo, pilotando aqui é, sozinho já o Simon. Então, Simon, sempre. Mais delongas, roda a vinheta pra gente começar. Muito bem, já vou cumprimentar a nossa bancada, o João Bosco Rabelo e de São Paulo, Marco Antônio Vila. Eu vou pedir, antes de a gente iniciar, para a gente mostrar a matéria do jornal o Globo, que foi o veículo que trouxe essa informação na madrugada sobre a confirmação de que Moraes era monitorado. Simon, mostra aí para a gente, olha lá. Mauro Cid admite à PF que Alexandre de Moraes foi monitorado após derrota de Bolsonaro nas eleições. Portanto, esta informação é. Que foi um dos elementos aí dessa é, nova oitiva de Mauro Cid, é, que falou longamente à Polícia Federal. Deixa eu já passar direto para o Bosco. O Bosco, mais uma vez, importante o que diz Mauro Cid, embora já a Polícia Federal já tenha todas essas pistas, mas ele, que estava no seio é, do, da família Bolsonaro, dizer isso tem um peso especial, não? Com certeza. É... Esse enredo todo, ele, em certos momentos, como você disse na abertura, Afonso, ele ganha é, uma dimensão tão tão incrível que em certos momentos a gente tinha tendência, achava, mas isso é uma ficção, né? não é possível que isso esteja de fato acontecendo. Né? Você olhar um ministro do Supremo Tribunal Federal monitorado com o objetivo de ser preso. Não é? Sem qualquer tipo de é, fundamento. Não é? É, só que o depoimento do Mauro Cid ele tem esse dom, essa, esse, esse efeito <coughs> perdão, de pegar aquilo que parecia uma ficção e começar a dar um desenho de realidade não é? materialidade. É, materialize e aquilo vai ganhando um contorno, é, como já estamos no estágio dessa investigação que mostra bem. É, que, que isso tudo foi um fato concreto. E, de certa forma, essas investigações elas vão exercer um papel também de desconstrução de toda uma contra-informação que era gerada pelas redes, pelas fontes bolsonaristas, não é? É, em sentido contrário, quer dizer, eles é que tentavam mostrar que tudo isso era uma bobagem, que jogava dentro das quatro linhas da Constituição, que nós estávamos no sistema democrático. Não é? Então, essa investigação também tem esse efeito de produzir essa desconstrução gradual desse, dessa, desse, dessa, desse método bolsonarista. Né? É, e aí a gente cai naquele, naquela, naquela situação que nós já abordamos aqui algumas vezes, é, que você veja que não é gratuito. Você é eleger um vilão para essa história, né? quer dizer, o grande vilão é o STF, em primeiro lugar, e no contexto do STF você tem um ministro específico, que é o relator, que torna-se então é, bandido nas redes sociais, é vendido dessa forma, não é? E isso não é gratuito, como a gente pode notar aqui, você para monitorar e depois, numa sequência, dentro de um. Enredo como esse, bem traçado Você prendê-lo né, A prisão já para essa Massa bolsonarista Não surge como uma coisa tão absurda Seria uma coisa naturalizada Porque ele é um cara A essa altura, que teria abusado Da autoridade, que teria perseguido Políticos, que teria atuado Contra a democracia, quer dizer É toda uma Uma, uma construção é, Absolutamente fake Não é? Mas que tem método, eles chegariam a isso, não é? E volto a dizer aqui o que disse ontem, Afonso. É, tudo isso era para ter acontecido, começado, muito antes é, do que começou. O que atrapalhou esse processo foi a denúncia de rachadinha é, envolvendo o ex-presidente da República e também os filhos. Isso foi um, um obstáculo que eles não esperavam. Por isso a reação foi muito forte. E isso deflagrou dentro do ambiente militar uma preocupação muito grande, porque é, atrapalhava, manchava todo o enredo construído. Porque entrava a questão da corrupção. Não é? uhum. Então o Mauro Cid confirma isso. Né? É, e é, mostra também porque o Alexandre de Moraes, lá. Não tão atrás, mas há pouco tempo, ele já tinha dito isso, que ele é, tinha sido alvo. Foi. que Ele disse o que, que estava preparado para ele. A entrevista ao jornal o Globo, né? Isso. Entre os planos, é tão surreal que é realmente chocante. Era enforcá-lo em Praça Pública, na Praça dos <laughs> Três Poderes. Essa né? era uma das possibilidades. Uma A outra da... é, era matá-lo e jogá-lo aí numa, numa beira de estrada. Enfim. Tudo aquilo quando o Alexandre falou, não é? Para muita gente pareceu exagerado e tal, mas agora a, a, a gente percebe claramente que o Alexandre de Moraes já tinha essa informação, uhum. que hoje é confirmada pelo CID. Perfeito. Então, eu acho que nós estamos vendo que a ca, cada dia é, brota uma nova, uma nova informação é, de testemunhas, porque agora é mais de uma, nós já temos agora dois generais também, cujos depoimentos na sua é, íntegra não conhecemos ainda, mas que devem ser muito interessantes, Sim. que é o, o do Brigadeiro Batista Júnior e o do General Freire Gomes, uhum. né? que também estão é, sendo corroborados por essa nova oitiva do Mauro Cid. Olha, temos aqui muitas pessoas comentando e já satisfeitas com a presença do professor Vila, o Daniel Melo escreve assim: será que haverá punição aos deputados que foram para os Estados Unidos envergonhar o Brasil? Ele está dizendo aqui. A diversidades e variedades, em nomes exóticos na nossa audiência. Escreve assim: queriam prender, era, uma, era a Constituição brasileira. E é, quem está aqui é, brincando com a gente é o José Renildo: fala: Boa noite ao melhor programa jornalístico do horário das 20 horas e 30. Minutos e ele complementa dizendo: Hoje é like dobrado por causa da presença do professor Marco Antônio Vila. O professor Vila, eu sou fã do canal do senhor no YouTube, acompanho sempre, não acompanho de hoje, mas assim que acabar o segundo Chamada irei para o canal do senhor assistir. <laughs> e uma das coisas mais interessantes que eu acho quando o senhor traz é que é ainda bem que esse grupo era preguiçoso e incompetente, porque senão a gente talvez não estaria falando hoje aqui num regime democrático, não é isso? Olha, boa noite a todos, Bosco, boa a todos noite a todos que me acompanham, né? É, bem, concordo com a, a, o bolso sintetizou muito bem as principais questões aí e e é muito grave. É é inacreditável a que ponto nós tivemos muito próximo disso. Da prisão do ministro Alexandre Moraes e será que outros ministros não seriam presos, aqueles que prestariam solidariedade ao ministro Alexandre Moraes? Claro que seriam, e até, como o próprio ministro disse, eles pretendiam assassiná-lo. Ou seja, nós temos, portanto, um ex-presidente da República, que tem agora seus direitos políticos suspensos por oito anos, mas que tudo indica, vamos esperar agora o, o termo do inquérito e o envio o Supremo Tribunal Federal vai se transformar em réu, e um réu, que vai ser recepcionado, certamente, o inquérito, do qual ele poderá ser, são vários inquéritos, mas em um deles né, é, tem o golpismo presente, a prisão de um ministro da Suprema Corte, e eles planejavam, claro, imagina a situação de caos que ficaria Brasília ou São Paulo, porque eles vigiavam onde estava indo o ministro Alexandre Moraes, que eles chamam de Xandão, e poderia ser preso e assassinado. Né? Era esse o plano de Jair Bolsonaro. Em nome de Jesus e com Deus no comando, como eles sempre falam. Né? Ele é um homem de Deus, é um Messias, como a Michelle Bolsonaro disse na Avenida Paulista, agora, recentemente, há cerca de três domingos atrás, que ele era um enviado de Deus. Pode ser um enviado do demônio, de Deus é um pouco difícil. Agora, tudo isso ia ocorrer aqui. O que chama a atenção. Minha especialmente, claro que o inquérito tem seu tempo, eu gostaria que ele fosse mais rápido, concluído o mais rápido possível e encaminhado ao STF. Mas eu sei que precisa ter as precauções necessárias para que o inquérito seja sólido, né, com todas as, as informações e os depoimentos é, lá presentes e seja devidamente apreciado no Supremo Tribunal Federal. Tudo bem, eu entendo que eu gostaria que fosse mais rápido, mas tem o tempo do inquérito. Agora, o que me chama a atenção é que não há uma revolta do... Da, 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 quando eu falo da população, entendo, isso não é o aquele que está lutando lá para trabalhar, não, da elite política, da elite econômica, da elite cultural, mas, com raras exceções, porque tem um manifesto ali, uma fala colar, mas é muito pouco frente à gravidade desses acontecimentos. É, é, um negócio, é uma espécie de passividade, de cansaço, desinteresse pela política. Não sei, o Brasil, lembrando Ortega e Gasset, é um país invertebrado, pode ser que isso também tenha a ver, mas há, há, há uma espécie de aceitação de passividade sobre isso. Como, é bom lembrar que nos tempos da redemocratização para cá, isso em momento algum foi pensado e, e tentado colocar em prática como ocorreu com o fracassado golpe limitar de 8 de janeiro de 2023. Sendo assim, eu acho que a sociedade civil, onde está o AB? É, a OAB é mais fácil, como eu sempre brinco. Uma velha música do Calbi Peixoto, a maior parte de quem nos assiste entra no Google, coloca Calbi Peixoto, Conceição e veja a letra. Que é aquela que ninguém, em certo momento, ela desaparece, a Conceição, ninguém sabe, ninguém viu. É a UAB. A UAB, minha, minha, acho que dos brasileiros, é o AB do Raimundo Faoro, quando foi presidente do Conselho Federal. Ela estava ali, presentativa, num momento dificílimo da vida nacional, no momento do arbítrio. Eu não entendo agora, na Vigência dessa Constituição aqui, da Constituição Cidadã, aonde está o AB, que tem um papel histórico na luta pela democracia no Brasil? As OABs regionais, a de São Paulo, olha, nem, ninguém sabe, ninguém viu. E, e outras entidades que tiveram um papel importante, os partidos políticos, republicanos e democráticos, aonde eles estão? Né? Então, há, há uma certa aceitação, aguardando que esse inquérito seja encaminhado é, para o Supremo Tribunal Federal. E concluo, né, Afonso, dizendo o seguinte aqui, né, se não fosse o Supremo Tribunal Federal, hoje nós não estaríamos aqui, o Brasil seria uma ditadura. Ou seja, houve uma transferência, até por nada a fazer, por descaso, desinteresse, desilusão, o que for... Para o Supremo Tribunal Federal fazer o papel que a sociedade em, em certos momentos da nossa República não fez. Então, ah, deixa o STF que ele vai enfrentar essa questão. E olha, se não fosse, eu disse isso no dia 30 de outubro de 22, na TV Cultura, era oito e meia da noite, quando o resultado já estava consolidado tava o programa ao vivo eu disse: oh, o Brasil tem uma dívida histórica nessa eleição é Com o ministro Alexandre Moraes. E depois nós ficamos sabendo daí para frente tantas outras coisas, inclusive o golpe de Estado pouco depois, três meses depois, fracassado de 8 de janeiro. Então, eu espero que o, que o país acorde, né? É, precisa dar um, acho que um choque ali é, de, de cidadania para que o país acorde. E comece a, a dizer não, né? O Bolsonaro continua circulando como se nada tivesse acontecido. Seus fanáticos continuam apoiando o que eles chamam de mito. E o resto da população, infelizmente, sequer tem conhecimento do que está ocorrendo. Pois é. O oh, Bosco, é quando teve detalhes sobre essa questão de prender o ministro Alexandre de Moraes, seria num dia 18 de dezembro. Sabe o que me veio também à memória, professor? Que é, as, as coisas importa, aconteceram no Brasil e tudo está encadeado de alguma forma, né? É aquele mandado de prisão falso que foi expedido contra Alexandre de Moraes pelo hacker Walter Delgatti Neto, esse hacker que tanto já protagonizou cenas na nossa história, e a Carla Zambelli, que nega que tenha mandado inserir isso, mas que o hacker afirma que foi isso sim que aconteceu. Portanto, essa, essa, esse alvo preferencial contra o ministro Alexandre de Moraes. Prender morais, fazer mandado de prisão falso, isso já vem no, do bolsonarismo ali há muito tempo. escolheu o inimigo, né? Pois é, é, talvez tenha sido até uma forma de ela brincar com aquilo que ela achava que viria a acontecer, né? O que estava no íntimo ali é, do é, pensamento. É, é bem, muito bem lembrado, Afonso. Eu estou aqui. É, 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 isso que o, que o Vila falou é muito interessante, porque realmente é, é, a OAB sempre teve uma participação muito forte é, nos momentos em que é, o autoritarismo e a ditadura é, contaminaram o ambiente político brasileiro. Né? E nós nu nunca mais vimos isso. Né? É, realmente, a ordem passa por um período é, em que ela tem dificuldades até mesmo de punir os seus próprios membros quando eles caem. Em, às vezes em, em, em delitos incontestáveis Mas muitos advogados aí ficam imunes né, E impunes dentro da ordem Então isso aí se dali é um sintoma também Do, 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 do que se passa dentro da, da OAB Que já foi, eu me lembro que a OAB Tinha uma participação democrática tão importante, Afonso Que ali quando houve aquela reação do Silvio Frota a abertura política, o Vila deve lembrar disso, com certeza, claro. É, a OAB foi um dos alvos dessa dessa contra. É, dessa reação dentro. É, como houve em 64 o chamado golpe, dentro do golpe, quando o Gás estava fazendo a abertura política, também essa tentativa é, retornou. Não é? E a OAB foi um dos alvos. Por quê? Porque a OAB, ela tinha uma participação é, decisiva, muitas vezes, é, nessa luta contra a ditadura. Né? Hoje ela perdeu completamente essa importância. Não é? Você não vai ver nenhum. É, o alvo hoje é o STF. Você veja bem, como o Vila tem razão nisso. O centro, quer dizer, a, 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 o, o alvo estratégico dessa, desse movimento bolsonarista. É, hoje já podemos dizer sem nenhuma com absoluta tranquilidade liderado pelo próprio presidente da república né o, o alvo desde o primeiro momento foi o supremo tribunal federal por quê por causa da constituição o grande obstáculo para o bolsonaro é, governar como ele queria era exatamente a constituição brasileira então o seu guardião é, ao reagir é vira... que a nossa audiência diz queriam prender a constituição é. né? então ele, ela é o primeiro alvo não é? ora se a Suprema Corte de um país é o primeiro alvo de um, de uma manobra dessas é, natural seria até pela sua história mas independentemente dela que a OAB fosse a primeira a sustentar uma reação a apoiar o Supremo Tribunal Federal e ao contrário, a gente viu muitos advogados aí é, batendo no Supremo Tribunal Federal sem a menor noção de time, batendo na hora errada. E ainda tem muita gente aí da área jurídica defendendo que a reforma do STF se dê nesse momento. Né? É, a reforma do STF, neste momento em que as investigações por ele conduzidas ainda estão em curso, é um outro golpe. Não é? É fora desse contexto, tudo bem, é legítimo que você debata o papel do Supremo, é, reforma do Judiciário, tudo isso é legítimo. Mas nesse momento, e da fonte de sua origem, que é a extrema-direita bolsonarista, no Senado, uma reforma do STF agora é a continuidade desse golpe, é a insistência nele. Então você veja que, é, enquanto isso. Já tem alguém da audiência aqui que lembrou isso, depois você vê aí, Afonso. Uhum. O filho lá do Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro, tá foi lá para os Estados Unidos denunciar ah, o estado de ditadura no Brasil, um governo comunista, palavras deles, que, comunista que persegue o ex-presidente da República, é, tentando envolvê-lo, veja bem, numa, numa, num levante popular de homens e mulheres desarmados, refere-se ao 8 de janeiro. Na ausência desse presidente que estava em férias nos Estados Unidos. Realmente, no 8 de janeiro ele já estava em férias, mas ele deixou o Brasil, abandonou o cargo ainda é, com, no exercício de seu mandato, né, justamente para monitorar isso lá de fora. Quer dizer, a viagem foi um álibi, né, furadíssimo e tudo. É, mas me espanta mesmo. E tem outra coisa que eu acho que contribui para isso, não sei se o Vila vai me. É, Concordar com isso, mas eu acho que nós estamos vivendo uma época que eu chamo-se a época das performances. né? Nós estávamos conversando aqui antes de começar o programa, um bate-papo gostoso, é, relembrando alguns tempos uhum, e relembrando uhum. alguns, alguns artistas, Ciro Monteiro, Elisete Cardoso, Ronald Golias, etc. É, e você veja que naquele tempo os cantores, os artistas, é, valiam pela apresentação, pela sua técnica, pelo seu conteúdo, hoje ninguém ninguém cria vida, como se diz, sem fazer performance. No baixo, o sujeito cantar bem ou tocar bem, ele tem que ter algo performático. E isso está numa numa escala tão, tão grande que é, cada vez se tenta, porque hoje o critério para tudo é o critério da audiência. Então, se tenta qualquer coisa para se ter audiência. E isso é, no volume que acontece na escala que acontece o dia todo todos os dias todas as horas e minutos é, vai é, to, é, tornando o, espet o espetáculo é, banalizado uhum. então tudo fica naturalizado eu acho que até um golpe de estado as pessoas olham é, como pois se é. fosse um produto da rede uma coisa que um, um enredo que eles assistem como assistem o BBB Pois é, não é? olha o José Maria Schemer escreve assim: é, o Bosco, além de inteligente, transmite uma paz maravilhosa. É o que ele, é o pessoal <laughs> escreve aqui na audiência, Bosco. Então o povo tá falando que, ao mesmo tempo que aprende com você, consegue um relaxamento aí. Então isso é muito é, bom, bom, né? São um Rivotril, né? <risos> <risos> Rivotril. Quem que falou isso? O General Heleno, não foi? Em algum momento ele falou do Rivotril? Foi, né? Vou resgatar foi. esse episódio aqui do Rivotril. O professor Vila, eu vou usar as palavras do senhor. É, ele, o hum. Bosco falava sobre Eduardo Bolsonaro aquela turma que foi aos Estados Unidos eles nem entraram no Congresso dos Estados Unidos tiveram que ficar do lado de fora ali e aí depois falaram que ia fazer uma coletiva com a imprensa mundial para falar a verdade aí tinha um microfone lá de um canal com poucos seguidores que é, traz teorias conspiratórias uma coisa super louca então as palavras do senhor o que dizer dessa caterva dessa malta <risos> olha <risos> É, é incrível, o Bosco destacou, lembrou muito bem o caso, primeiro eu queria relembrar o caso da dona Lídia Monteiro da Silva, que foi assassinada, secretária da OAB no Rio, foi uma, uma bomba, né? O, a, porque havia um ódio da extrema-direita, que a continuidade dela esteve no governo Bolsonaro, se você puxar o fio, os porões da ditadura, os torturadores, tiveram no governo Bolsonaro. A tentativa de golpe de Silvio Frota, quem estava para recepcionar os generais vindos a Brasília, em nome do general Silvio Frota, era o coronel Ustra. E o, e o oficial de gabinete do ministro Silvio Frota era quem? O capitão Heleno. Não é por coincidência que o capitão, depois general. Foi do Gabinete de Segurança Institucional de Jair Bolsonaro e o Bolsonaro transformou um assassino, um torturador, um criminoso em herói nacional dele, Bolsonaro. Então veja que é uma sequência, é como se os golpistas derrotados a 12 de outubro de 77 fossem vitoriosos no quadriênio Bolsonaro e jogando o Brasil por uma possibilidade de guerra civil. É bom lembrar que se o golpe tivesse dado certo, teria resistência. E arrastaria o Brasil a é uma guerra civil. Sonho do Bolsonaro. Lembra na entrevista, quando ele dizia no final dos anos 90, que o Brasil precisava ter uma guerra civil, precisava ter 30 mil mortes nessa guerra civil, e ele queria fuzilar o presidente de então. Fernando Henrique Cardoso. Como ele não foi punido naquele momento, veja a necessidade da punição para conservar e manter a democracia do extremismo, né, e não foi feito, ele chegou, por uma série de razões, à presidência da República. E agora tem essa caterva, essa organização criminosa Bolsonaro, que são seus filhos, né, um deles, o Bananinha, é um fraudador, o Eduardo Bananinha Bolsonaro. Ele não mora em São Paulo há três mandatos eleitos eleito como deputado representante de São Paulo é uma fraude e que ninguém fala nada e tá agora nos Estados Unidos, com que dinheiro eu queria saber com dinheiro da câmara né? ou um dinheiro que de algum patrocinador dele e, e, e atacando as instituições brasileiras nos Estados Unidos, o como o pai fez quando o presidente várias vezes, quando visitou e se ajoelhou para o Trump nos Estados Unidos, lembre-se da declaração nos Jardins da Casa Branca que ele disse. Aí Love viu o Trump até ir, o Trump até se assustou, o cabelo até se mexeu. Olha que não era fácil mexer aquele cabelo cheio de laque, mas é, foi um negócio assim, patético que nós assistimos. Esse, esse elemento Eduardo Bolsonaro agora está lá. Atacando as instituições, uh, o Supremo Tribunal Federal, o inquérito realizado, os inquéritos pela Polícia Federal e, as, e as, as decisões até o momento da Suprema Corte Brasileira. Vai voltar ao Brasil, continuar falando, atacando. Por isso que eu acho e insisto: o inquérito tem de ser feito, muito bem feito, mas não pode também demorar eternamente porque uma coisa é o inquérito, outra coisa é o processo eleitoral. O inquérito não tem nada a ver com o processo eleitoral municipal. Isso é uma coisa. É fundamental que ele seja nesse semestre. Dizem que finalmente vai ser concluído, porque aí ah, nós poderemos primeiro todo mundo vai tomar conhecimento disso, né? Porque ele vai ser recepcionado ou não? Será recepcionado, recebido pela Suprema Corte? E aí começa uma ação penal. E finalmente ele vai ser réu. De uma ação ou várias ações penais, entre três, né? Vacina, as joias e o golpe de Estado, no mínimo. Uh, e aí a gente possa discutir em outra esfera. Aí vai ser interessante, porque não é na esfera do diz que diz, não, com as provas no processo robusto e ele ter a devida condenação. Porque se ele não tiver condenação, ele se usa as nós corremos a democracia brasileira sem exagero, sem profletarismo, vai continuar em risco. A condenação de Bolsonaro e seus acelos é a condição sine qua non para que nós possamos falar que continuamos no Estado democrático de direito pessoal da internet não perdoa, né, professor? Fizeram um meme sobre a passagem da turma do Eduardo Bolsonaro lá pelo Capitólio. Nós temos aí para mostrar, Simon? Olha que interessante que ficou. Barrados no baile. Na verdade, barrados no Capitólio. Foi o que o pessoal colocou ali brincando. E você vê a cena, que é uma cena realmente patética, né? O, o microfone ali era um só. E aí aquele Eduardo geyer Bosco fez um vídeo dizendo que a imprensa internacional tava toda reunida para saber a verdade sobre Brasil. Então você vê que, que situação mais louca, né? E, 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 não, e não se envergonhou de mostrar essa cena e às vezes podia falar, mas não mostrava os microfones, alguma coisa assim, mas fez questão de, de mostrar ainda, bolso. É, eles não têm realmente nenhuma noção e nem preocupação com essa noção do ridículo, né? É, tanto faz, como tanto fez. A, a questão deles é, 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 é difundir nas redes. Aquela mensagem. Uhum. Eu estava até aqui, Afonso. Eu, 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 eu acho que eu já vou até provocar sobre isso. Eu é, me deparei esse giro, não estava procurando, não, mas caiu aqui na, no colo. E já, isso já foi dito, mas eu acho que agora é um momento muito oportuno de voltar a dizer isso. É, lembrar é, dos princípios, parece que são 10 ou 11 princípios. Que orientavam a propaganda do Joseph Goebbels Goebbels, Gibles, né? é, Que era o ministro da propaganda de Hitler. de Hitler. mas era o grande pensador daquele. Da propaganda do nazismo, é, do nazismo né? Então você veja a, a semelhança, né? Nós estávamos falando aqui do Alexandre de Moraes, né? que foi eleito como vilão da história. Eles precisam de um vilão. Eu sempre dizia isso aqui, mas agora você veja aqui, ó. Primeiro princípio, né? É o princípio da simplificação e do inimigo único. Adote uma única ideia, um único símbolo, individualize o adversário em um único inimigo. Você vê que. É, Parece que é tão é, é, atual, né? O princípio do método de contágio: reunir vários adversários numa só categoria ou um indivíduo. Comunistas, né? É, ateus, portanto. É, os adversários devem ser constituídos em uma soma individualizada. Né? Hum. É, isso aqui é muito bom que eles fazem. É, é, vira e mexe, a gente vê esse terceiro princípio aqui, que é o princípio da transposição. Carregue sobre o adversário os próprios erros ou defeitos de né? si, de de si. respondendo ao ataque com o ataque. Se não puder negar as más notícias, invente outras que as distraiam. Olha como é que nós vamos num roteiro muito interessante, né? É, o princípio da vulgarização, que eu, eu leio aqui como o, no sentido da banalização. Né? Toda propaganda deve ser popular adaptando o seu nível é, pelo nível menos inteligente dos indivíduos visados. Quanto maior a massa convencer, menor o esforço mental a realizar. A capacidade receptiva das massas é limitada e a sua compreensão é escassa. Além disso, elas têm grande facilidade de esquecer. Né? O princípio da orquestração: a propaganda deve limitar-se a um pequeno número de ideias e repeti-las incansavelmente, apresentadas vezes sem conta, de diferentes perspectivas, mas sempre convergindo sobre o mesmo conceito. Sem fissuras nem dúvidas, é daí que, que é, se extrai aquela, aquela frase do se uma mentira for repetida o suficiente, acaba por se tornar verdade, né? Uhum. Que esse é o princípio que ficou mais conhecido. Uhum. Mas você vê que há um manual, há um método, né? Que é o método que está sendo aplicado aqui, né? Princípio da renovação, que hoje com as redes é absolutamente é, decisivo, né? Há que emitir constantemente novas informações e argumentos a um ritmo tal que, quando o adversário responder, o público já esteja interessado em outra coisa. As respostas do adversário nunca devem ser capazes de neutralizar o nível crescente de acusações. Vou pular algumas coisas aqui. Aqui nós vamos encontrar um outro elemento presente nessa. Nesse redo do Bolsonaro, né? que ele chama aqui de princípio da transfusão. Regra geral, a propaganda funciona sempre a partir de um substrato. Não, não é isso não. O hum. princípio do silenciamento. Silêncio sobre questões sobre as quais não há argumentos. E dissimular as notícias que favorecem o adversário. Também exercendo a contrainformação com a ajuda de meios de comunicação afins, ou seja. Meios de comunicação cooptados, é, sabemos como, com, com é, dinheiro. dinheiro, publicidade, etc., uhum. desconhecendo é, os critérios que orientam o pagamento de publicidade, que é um Sim. critério por audiência, por distribuição, uma série de quesitos. Sim. Né? Vai direto. Isso, isso é feito muito com blogueiros. Uhum. Né? E é, digo que foi feito com a, com a Jovem Pan. É, foi feito com outros blogueiros. Temos aí o Alan dos Santos. Inclusive tem uma notícia dele é, hoje, a gente traz é. já já. Pois é. Então vai por aí, né? E, e para não dizer que isso é uma teoria, que nós estamos aplicando uma teoria para vincular é, Gables a, ao método a bolsonarista. Sim. Eu lembro aqui, também esbarrei nisso, <laughs> que o Gables foi, foi, foi Parafraseado foi relembrado aqui Sim. no Brasil. Em 2020, quando o Roberto Alvim, que era secretário da Cultura do governo Bolsonaro, publicou um vídeo nas redes descrevendo as diretrizes da cultura brasileira. Pois é. Ele foi exonerado, mas ele é, citou o seguinte: na fala dele, é, o Gables afirmou, em 1930, que a arte alemã da próxima década seria heróica, romântica, objetiva livre de sentimentalismo, nacionalista, com padrões grandes e elevados, imperativo e vinculante. Ou então não será nada. Aí o Alvim diz o seguinte, Entendi. entre aspas, a arte brasileira da próxima década será heróica e será nacional. Será dotada de grande capacidade de desenvolvimento emocional e igualmente imperativa, posto que profundamente vinculado a aspirações urgentes de nosso povo, ou então não será nada. Quer dizer... Esse, essa, essas coisas estavam dentro do bolsonarismo e, e continuam estando. Perfeito. É? Então Eu... é, achei interessante trazer isso para a gente ver como, como é que funciona esse papel do Eduardo Bolsonaro ir para lá para os Estados Unidos, botar a banca, montar a banquinha ali, o microfone e dizer que está falando para a imprensa mundial. Ele não tem o menor problema com isso porque é, é tudo uma farsa. O, a, a, o importante é aquela imagem aí e ficar sendo repetida como aconselho conselho orienta que o monal do game. Eu quero chamar o professor Vila, que eu tenho certeza que ele vai querer comentar sobre isso também. E a nesse Roberto Alvim, que o Bosco lembrou aqui muito bem, professor, a estética nazista estava também no jeito que ele gravou, você lembra disso? Foi um dos momentos chocantes é ali do é governo Bolsonaro. Depois entrou o Mário Frias, que era ator de malhação. Aí eu não sei, não sei se dizer se piorou <laughs> ou se piorou muito, né? Aí fica a dúvida. Olha, foi muito bem lembrado pelo Bosco esse episódio, triste, porque quando a gente. Eu estou agora revendo umas questões do governo Bolsonaro, estava me atendo ao, ao, aos primeiros dias, em janeiro de 2019. Quando a gente volta ali e começa a ler os discursos de posse, dois, do Bolsonaro, no Congresso Nacional e no Parlatório, e dos seus ministros, eram 22. Vendo alguns deles só especialmente do ministro Ernesto Araújo das Relações Exteriores, é uma coisa assim, assustadora. O Ernesto Araújo fala coisas absolutamente desconexas, né? O Ernesto Araújo começa a falar em certo ele cita lá Fernando Pessoa, depois ele salta para Raul Seixas, Passa pelo Proust, pela Clarice Lispector, passa, aí vai para o Azeredo da Silveira, olha a salada o Barão do Rio Branco, aí ele vai a José Dancheta e termina o discurso falando em tupi e dizendo Anauê Jaci. jaci é A tradução de padre, do padre José Dancheta era de Virgem Maria, que seria Jaci, e Anauê, mas salve, vale lembrar que Anauê também. Foi uma saudação utilizada pelos integralistas no Brasil entre 1932 e 1937, ação integração brasileira do Plínio Salgado, que tinha uniformes verdes, o Sigma como era um movimento de tipo fascista aqui aqui no Brasil. Então, aquilo não era acidental. Então, quando eu comecei a ler o discurso do Beto Salu, como ele era conhecido, o Ernesto Araújo, Beato Beto Salu para os mais novos, é um personagem célebre do Rock Santeiro. Uh, Uh, eu fiquei atônito, eu falei, puxa, é mesmo, ele disse tudo isso. Então, essas lembranças, como por exemplo, esse momento da estética nazista uh, na, na, na área cultural, né, a fala, uma fala assim, pavorosa, causou assombro naquele momento. E, então, como que você tinha uh, no interior do governo setores que tentavam construir uh, uma, uma espécie de intelectuais orgânicos do extremismo? Graças a Deus, o bolsonarismo não conseguiu. Fazer isso, nem ter partido, porque o Partido Liberal não dá para chamar de, de, de partido, no sentido clássico do extremismo, não conseguiu ter intelectuais orgânicos, uh, organizações de massa e uma visão de mundo, né? como teve o nazismo, como teve o fascismo. Né? Aqui, por quê? Porque, parte, eles não tem esses intelectuais, tem a questão da preguiça. Não custa lembrar que o, o Bolsonaro tentou construir um partido político é inacreditável a incompetência porque claro que o número de assinaturas aumentou é, mas se você está na presença da República você consegue aquele número mínimo de assinaturas não conseguiu teve de se abrigar depois no Partido Liberal lembrando que ele foi eleito pelo PSL né então a a questão é nós passamos um momento muito grave é que eles são meio patetas Bufões como o Eduardo Bolsonaro, Flávio Bolsonaro, Carlos Bolsonaro, e são pessoas é, sombrias e nebulosas. Né? Até hoje, o filho ou a filha de Carlos Bolsonaro ninguém sabe onde está. Se é filha, se é filho, como é que chama, e se eles gostam tanto da família, tanto da família, como diz a Micheque, como é que o avô não visitou o seu neto ou oh, neta? E aonde? Onde está? Quem é? Não, veja, uma coisa que todo mundo é uma personalidade pública, uma figura pública, nós temos o direito de perguntar, não é da esfera privada, no caso. Então, é uma coisa muito caricata quando a gente vê aqueles personagens, o serviço secreto do Bolsonaro, o lembrar do jacaré, o é do Rio de Janeiro. Então, é tudo muito. É, é muito meio maconaímico, tal, uma coisa assim, mas ao mesmo tempo muito perigosa. Porque, se 8 de janeiro, por pouco, eles tomaram os três prédios do Executivo, do Judiciário e do Legislativo, e iam colocar fogo. É, e se não vem uma rápida ação, e aí o ministro Flávio Dino é fundamental, e o Capelli, o Ricardo, Capelli é essencial, naquele momento, que não ficou de lero-lero, lenga-lenga, e agiram Rapidamente, porque se algumas horas não fosse a uma ação é, do governo federal, Brasília estaria em chamas. E aí, ao contrário do que diz o Aldo Rebelo, dizendo: não, Mas não tinha tanque. Olha que gracinha, o Aldo Rebelo. Não tinha tanque, não tinha golpe. Meu, o tanque vinha logo depois, meu caro. Ou meu, como a gente diria do ABC, oh meu, uh, O tanque vinha logo depois, meu. Ele não entendeu a dinâmica golpista, né? E então. Nós passamos isso, mas ao invés aquilo nos chocar durante décadas, alguns anos, não chocou nem uma semana e a vida seguiu normalmente, ou seja, ba... aí volta a questão que o bolso destacou. Lembrando, claro, o clássico de Hannah Arendt da banalidade do mal, mas no nosso caso, a banalidade do golpismo, é como se isso fosse parte do jogo. Se né? fosse uma carta que você guardasse aqui, mas poderia utilizar no jogo, por que não? E o golpismo bolsonarista quase jogou o Brasil numa guerra civil, né? porque o Brasil não só estaria isolado internacionalmente, isso nós sabemos, mas teria um choque aqui. Esses malucos, mais de um milhão, dois milhões, três milhões que têm armas, iam sair às ruas, iam começar a atirar em todo mundo, né? viraria o caos aqui. Uh, com as PMs insubordinadas, os governos estaduais não têm o controle das PMs. E nós sabemos, porque o Bolsonaro, durante quatro anos, insuflou a insubordinação e a quebra da, da de subordinação de hierarquia, princípio básico e de autoridade das, de qualquer força policial. Então tivemos muito próximo a isso. Mas o estranho é que o ministro Flávio Dino fazia muito bem quando foi ministro da Justiça é que no momento que essas questões apareciam, no primeiro plano da cena política, ele respondia e desmoralizava o outro com argumentos racionalmente. Assim o fez na Câmara, o fez no Senado, em debates, e a todo momento. Pena que o governo perdeu o seu maior defensor, e nós, o Estado Democrático e Direito, perdeu o nosso grande defensor, foi o ministro Flávio Dino. Agora, o governo, pálido, nesse campo, muito pálido, né? é, não consegue exercer esse papel. Inclusive também é porque não sequer tem comunicação social, a comunicação do governo é pavorosa. O professor, eu estou lendo aqui, teve uma pessoa na audiência que corrigiu o senhor, é o professor CEJF, ele falou: Teve tanque, professor Vila. É que ele tá lembrando daquele episódio pós 8 de janeiro, pós 8 de janeiro, que a polícia militar quis desfazer o acampamento e o exército colocou de fato ali tanques impedindo Isso. a o acesso. Ele falou que mesmo essa coisa do tanque acabou tendo na prática também, né? É uma lembrança importante. É. Não, bem e... lembrado. Bem lembrado porque teve. Esses acampamentos é uma coisa inacreditável. Né? Eles ensinam Imagina se eu, você, o bolso, vamos fazer um acampamento em frente ao Forte Apache, aí em Brasília, sede é, do, hoje do Comando do Exército. Ia durar 10 é, minutos. É. Né? Vamos é. pôr uma barraquinha lá, juntar, vamos fazer um acampamento aqui, trazer um banheiro químico, fazer um churrasquinho. Né? Ah, eles fizeram isso durante semanas, semanas, e não só lá. Espalharam por, pelo Brasil inteiro. Em São Paulo fizeram no comando do antigo 2 Exército, que é o comando Susés em Ibirapuera, e no, na rua Alfredo Pujão em Santana, em frente que eu conheço bem, que eu fui lá o CPOR, uh, e, inclusive acabaram com um bar que tinha recém um restaurante recém organizado lá que ele teve de fechar porque o acampamento era em frente o seu restaurante. Um negócio inacreditável e ninguém fez nada. Não, inacreditável e por isso que a gente tem que é, tratar com a gravidade que esse assunto precisa, é. mas sem perder a leveza que não tem jeito, né, bolsa? É, eu quero que você está aqui. O, o, é, o... É, o falta humor na política. A gente tem que resgatar isso, professor. O, o Vila foi muito comedido. É, se, fez a comparação se nós dois fôssemos acampar lá. Não precisa, não, Vila. Ó, <laughs> estou oh, aqui em Brasília já há mais de duas décadas. Acho que já tenho quatro décadas de Brasília. Já conheço aquela área toda. Ali é o seguinte... Se você for ali... o seu carro, passar ali na frente... E parar o carro ali... A uma certa distância, inclusive, do QG... Não vai dar dois minutos... Para um sentinela VIP perguntar se está tudo bem... O que, é que você está fazendo aqui... Não precisa acampar... Você basta estacionar ali... Não é? E é um ambiente que nós, quando vamos lá... A gente não tem... olha, qual, Não tem este ser... Que entre ali e já não se sinta... Vigiado... Porque... Aquilo tudo é uma área de segurança, porque eu, eu costumo lembrar aqui as pessoas que aquilo ali é um, é um cartão postal também, porque é Niemeyer, Bulle Max e Lúcio Costa, de novo, só que aí você tem a Praça dos Cristais, tem aquele. A, o próprio QG, é, arquitetonicamente, é uma coisa. A concha acústica, muito bonita. belíssima, né? Inclusive tem um teatro o Teatro Pedro Calmon. Sim. Que é um dos melhores teatros de Brasília, cabe ali cerca de 1.300 pessoas, se não me engano, jamais usado naturalmente. E também não, é uma das coisas mais difíceis do mundo você conseguir é, é, emplacar uma pauta ali, é, dentro da agenda da cultura normal do país, etc. Sim. Agora, depois desse cartão postal, você passou aquilo ali, você tem a vila onde, onde moram generais, você tem toda uma hierarquia ali, os generais moram é, mais profundo, em casas é, absolutamente cercadas de segurança. É, você tem os coronéis, enfim, ali você tem 2.500 pessoas, que é mais ou menos a população, é, e você tem escolas, que são frequentadas, tem duas escolas frequentadas pelas famílias militares, você tem os clubes militares, nos quais você só pode ser sócio se for avalizado por um sócio militar. Não é? Então, você veja que ali é a casa deles. Ali é, é onde a família deles é, é, faz o seu lazer. Filhos, netos, sogras, genros, enfim. Todos desfrutam daquele ambiente como um ambiente familiar. É um ambiente que posso dizer, podemos dizer, que é onde a família militar... É, se entretém, faz o seu lazer, etc. Perfeito. Então ali ser montado um acampamento com aquele objetivo bélico, organizado e impenetrável, porque não foi permitido, não é, é reforça muito a tese. Primeiro, deixa algumas coisas claras. Foi um, um, uma, um, um consentimento é, militar e com participação das famílias militares, porque não foi Permitindo o ingresso da PM ali para dar tempo de você não. Porque todo mundo que foi preso ali foi prisão em flagrante. Uhum. Então, se ocorresse no momento em que a PM foi, é, possivelmente você teria é, parentes de militares flagrados ali, presos em flagrante. E que deu tempo de sair tempo de sair. Por isso, os, a, a, os tanques ali. Uhum. Agora, o mais importante disso tudo é que no depoimento do Freire Gomes. Pelo que saiu noticiado, ele, ele diz que o acampamento não foi desmobilizado por ordem de Bolsonaro. E aí as coisas ficam mais claras, porque que força é essa? Eu perguntei aqui outro dia, que força é essa que ninguém consegue superar em relação a esse acampamento? Sim. Não é? Agora está explicado. Era o comandante em chefe das Forças Armadas que disse que era para não mexer. Pois é. é. Então você vê a gravidade disso tudo. Deixa eu trazer aqui algumas coisas. Do, oh, tem o um Mário que está participando aqui com a gente, Vila. Mário Érico Kaisner fala: Marco Antônio Vila, aproveito para cumprimentá-lo, parabenizando e agradecendo pelas suas análises profundas, densas e consistentes, caracterizando uma leitura diferenciada na imprensa brasileira. Então, está fazendo esse elogio público aqui, que a gente se soma a ele e fica o convite para você também conhecer, se já não conhece, o é, canal do Professor Vila aqui no YouTube. E tem um elogio também para o Bosco, Leonardo Bruno, escreve: Bosco, um lorde dizendo claro aqui <laughs> pois é e aí tem um que está elogiando nós três era é Julieta Aires na bancada de hoje cada um é mais gentleman do que o outro muito obrigado Julieta que é membro há dois anos aqui do My News. o professor tem uma pessoa aqui no chat dizendo assim Marcos Rumeu Brasil é conservador aceita que dói menos mas ninguém está dizendo isso né professor este é um falso problema o conservador tudo bem é, é super liso a direita é super liso o problema é o extremismo é, de Direita, que fez muito mal para o Brasil e que pegou pautas conservadoras para é, insuflar as pessoas, né? E muitas vezes nem pautas conservadoras, coisa nenhuma, pautas reacionárias. Então, este grupo extremista, ele fez uma geleia geral, uma mistura louca que levou inclusive a direita a reboque disso tudo. Direita, esquerda, centro, é muito importante para o um país, né? Essa história de aceita, é conservador, precisa primeiro entender o conceito. O que é conservador, o que é liberal. Bolsonaro e bolsonaristas não são nem liberais e nem conservadores. São da extrema direita e alguns simpáticos ao nazifascismo. Né? Então, portanto, não são nem liberais e nem conservadores. Segundo, falar que o Brasil é um país conservador é um desconhecimento da história do Brasil. Então vamos por partes. As eleições presidenciais, vamos relembrar, 45, tirando 45, que o Dutra era ultraconservador e a dona Santinha, sua esposa, que acaba depois terminando com o jogo no Brasil, que era integralista e com simpatias nazistas, leio as memórias do Fernando Henrique, um intelectual na política excelente, por sinal, um volume que todo mundo deveria ler, em certo momento ele fala da dona Santinha. Bem, 50, Getúlio Vargas não era o candidato conservador. Né? Então vamos, veja como a ignorância. O candidato conservador era o, o, o Brigadeiro, Eduardo Gomes. Em 55, Juscelino Kubitschek não era o candidato conservador, era Juarez Távara. Em 1960, haja ignorância. O Jânio Quadros não era o candidato conservador o Jânio Quadros de 60. Inclusive visitou Cuba antes das eleições. Sabe com quem? Com Afonso Arinos de Melo Franco, que será o seu ministro das Relações Exteriores com a célebre política externa independente. Então veja a ignorância. O Brasil não é, não adianta aceitar conservador. Depois, Salta, Collor em 1989 você não pode chamar de presidente conservador quando ele acabou com a SNI, por exemplo. 94, o Fernando Henrique era conservador e 98, Fernando Henrique era conservador. Você vai dizer que Lula em 2002, 2006, Dilma em 2010, 2014, não. Então vamos ver mostrar a ignorância da informação com todo respeito a esse senhor. O senhor é ignorante, ignorante no sentido de ignorar. Estude, é que demanda tempo. A gente não aprende por osmose assim. Não, e nem como Miz antigamente que andava assim. Também não. A dona Socila faz isso no Rio de Janeiro, faz tempo, viu? É, Não, a, a, gente é, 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 é. a gente tem de ler, estudar. Não siga o Bolsonaro que é vagabundo e nunca gostou de ler. Tem de estudar. Então, só em 2018, numa conjuntura atípica, que tem a ver com o desastre uh, da corrupção, na primeira e segunda década do século XXI, e com a dificuldade dos setores liberais e democráticos em construir uma alternativa civilizatória e não conseguiram, é que veio o oportunista, favorecido pelo atentado e tem de ser repudiado o atentado, claro, de 6 de setembro daquele ano em Juiz e Fora, que chegou à presidência no mês seguinte, em outubro. Então, não tem essa história de aceite, o Brasil é país conservador. Eu mostrei algumas eleições, das eleições de 1950 para cá, eleições diretas, né, em momentos históricos distintos, e não é nada, absolutamente nada disso. E podia dar exemplo da cidade de São Paulo, que, por exemplo, elegeu em 1988 uma mulher, Nordestina, como é prefeita de São Paulo. E a Erundina, 19... Luiz Erundina, em 1988. Em 2000, a Marta Suplicy. E você pode lembrar uh, o Celso Pita que em 1996, negro foi. Carioca, foi eleito prefeito de São Paulo. O Rio de Janeiro teve algum prefeito negro eleito diretamente? Nenhum. Salvador, uma das capitais, se não for a capital mais negra é, do Brasil, teve algum prefeito negro eleito diretamente? também não então tem de deixar essas bobagens que é falta de estudo de conhecimento é preguiça é fake news queria aprender naqueles filminhos de dois minutos do WhatsApp aqueles vídeos não aprender é sentar estudar para depois poder dissertar sobre o Brasil o professor foi lapidar tudo que você falou. Tem alguns bolsonaristas aqui no chat. O Jean Verlig escreve assim: "Dá aula para eles, Vila". Olha, a aula do professor Vila é uma aula muito, muito <laughs> importante para todos os brasileiros. Vocês, bolsonaristas que estão, fiquem para aprender um pouco com o professor <laughs> Vila, né? Não tem problema. A gente, na verdade, deseja que as pessoas aprendam, né? É sempre é. a tempo, não é isso? Então, tenho inclusive, eu li recentemente o o livro do professor Vila da história do Brasil, contando a história do Brasil, o livro que o professor Vila lançou há pouco tempo, que faz um apanhado geral da história do Brasil com a melhor, é, com os melhores materiais reunidos ao longo de anos e anos de, de estudo, né? Então vale a pena. É, o professor Vila já fez muito desse estudo e pelo menos ler o livro do Vila já, já vai resolver uma parte aí dos problemas, né, Vila? Não todos, mas uma parte. Então deixa eu só pode falar, Bosco? É, reforçando é, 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 é isso. Sim. Reforçando primeiro esse, o Vila falou isso com bastante clareza, mas é importante reforçar é, a ignorância nesse caso é no sentido mesmo, é, lexo da própria, de você ignorar, não saber Sim. Não é? o que não é nenhum demérito, Eu posso não saber de várias coisas, é, não saber, não é medo, mas é, não Agora, saber e querer dar aula é, aí é complicado. Para eu né? me manifestar sobre algum assunto que eu não tenho domínio, que eu conheço muito pouco ou Sim. que eu simplesmente ignoro, eu antes Sim. de fazer isso, eu estou falando Sim. de Sim. mim, Sim. eu procuro me preparar minimamente para aquilo. É? É, é, mas é, é interessante isso ter acontecido, esse momento aqui, pelo seguinte. Porque nós estamos vivendo... Uma, é isso, isso que nós estamos vivendo hoje Sim. no Brasil, é, para a geração atual, para uma, uma geração de agora, é a primeira vez que eles veem isso. Não é? é a primeira vez que eles veem. E eles não veem isso como nós vimos na época mais analógica, que era uma coisa com tanques, por isso que eu não acho honesto o argumento utilizado aí é, por muitos. É, de que não houve golpe porque não houve tanque porque na verdade não é cabível mais você dar um golpe com tanque hoje não é? É, hoje a coisa tem que ser mais sofisticada você tem que ter é, é, elementos subjetivos, element conteúdos para alimentar essas subjetividades você tem que entrar no processo de convencimento que se vale é, com conteúdos que se valem muito justamente da ignorância do não saber não ter conhecimento da grande massa. Por quê? Porque tem uma geração inteira aí, ou duas, né? mais talvez, que não não estão é, vivendo isso pela primeira vez. Né? Quem já viveu isso uma vez, viu os tanques, viu as torturas, uhum. já assistiu tudo aquilo. Algumas coisas nós mencionamos aqui por necessidade de fazer a linha do tempo. Né? A dona Lida Monteiro, é, lembrar do, do Herzog, lembrar do. do... Do atentado no Rio Centro, uhum. não é? o próprio atentado que estava entabulado lá pelo próprio Bolsonaro quando era capitão do exército. Então, quem viu isso aí não tem dificuldade de distinguir o que é conservadorismo, Perfeito. o que é reacionarismo e o que é fascismo. Porque Mas quem não viveu essas coisas tem todos os meios para procurar saber. Você entende? Porque é uma coisa que está acontecendo no seu país. Eu até te, vejo gente às vezes falando sobre é, as questões das guerras externas, as guerras que nós estamos assistindo aí tudo. Uhum. É, e parece que quando a gente olha para dentro do Brasil, é, o que está acontecendo aqui, parece que a gente está vendo um filme que é fora daqui. Não, é aqui mesmo. E agora? Essas coisas estão acontecendo é. aqui, agora, é, nas nossas barbas. Pois é. E existe, como disse o Vila, uma passividade assim um, é como se fosse uma anestesia né anestesia. que Também tudo isso fosse fe... um filme talvez porque acabou muita vivência presencial é, tudo hoje é virtual então às vezes as pessoas ficam com a sensação as pessoas estão vendo o CID depois pela televisão estão vendo aquele quebra quebra pela televisão da mesma forma que vem um filme de seriado policial na televisão. É verdade. Deixa, deixa eu só trazer aqui: olha, o pessoal deu bronca é, no Marcos Rumel depois da fala do professor Vila. E a Julieta Ares fez até um super chat escrevendo assim: Marcos Rumel, bota a bunda na cadeira, e estuda, tá dizendo aqui, que é importante. O estudo eu adicionei, mas com certeza era o, o sentido que a Julieta Ares estava dizendo. Aí o Davis está estudando, viu, professor Vila? É, Joen, que é o sobrenome, ele fala: Vila, estou lendo o seu livro sobre 1900 64 e as semelhanças são notórias e terríveis diz ele aqui, muito bem então muito legal saber aí que está todo mundo é, muitos da audiência tentando se informar para falar aqui com a gente sempre esse debate construtivo de ideias, tem inclusive o livro do professor Vila que eu estava falando o a nossa produção já conseguiu selecionar, tá aí, olha, um país chamado Brasil. Eu ganhei, o meu veio até com um bloquinho de notas, porque eu acho que eu comprei numa edição especial, mas tá aí, olha, é a história do Brasil do descobrimento até o século XXI. Então fica mais essa sugestão de leitura para nossa audiência, esse livro do professor Marco Antônio Vila. Depois eu tenho que pedir o autógrafo para o senhor Vila. Quando o senhor estiver aqui em Brasília, aí você me faz o autógrafo, ou eu levo aí em São Paulo. Quando eu passar por aí. Deixa eu falar uma coisa aqui que eu, minha memória falhou e eu preciso fazer uma retificação. O Bosco falava de Rivotril e o Heleno não falou de Rivotril. Não é isso, Simon? Mostra aí pra gente. Vou recuperar da coluna do Guilherme Amado, grande jornalista, inclusive participa sempre aqui com a gente. Olha lá, era Lexotan. Não era Rivotril. Eu vou... Olha, Heleno diz tomar lexotan na veia para não levar Bolsonaro à atitude drástica contra STF. Foi um áudio à época. Aí eu não sou de remédio, você vai me dizer Rivotril e lexotan, dá na mesma? É a mesma família, né? Tem outros. É. <laughs> Tem outros igualmente eficientes. Agora, o estranho é o general-chefe do GSI, é, a reação dele é ser tomar um remédio. Né? pois é porque devia ser outra né Ainda mas bem. Isso, isso faz parte do enredo que eles constroem ó oh, estou segurando eu me lembro o vila deve lembrar claro que isso acontecia no, no, no contexto muito mais uh, humorístico né tal mas o, o Sarney quando assumiu lá o governo no lugar do Tancredo enfrentou muitas dificuldades muitas pressões teve época que ele dizia assim que destamparam a panela de pressão porque vieram tudo que estava reprimido veio à tona, não sei quantas mil greves, aquela coisa toda, constituinte, né? é, tentativa de implantação do parlamentarismo, redução do seu mandato. E quando essa coisa às vezes apertava, né? ele brincava e dizia assim: Ó, oh, parem com isso, que senão eu vou chamar o Walter Pires. O Walter Pires era o chefe, general-chefe do Serviço Nacional de Informações, da SNI. Que é, foi o próprio Goberi que o criou, chamou ele depois de um monstro. Deu um lugar monstro. a ABIM, a ciência brasileira de inteligência. É, a ABIM é. foi uma tentativa no governo Fernando Henrique de dar um caráter democrático e profissional ao sistema de informações que o que existia era o SNI uhum, e tinha servido na ditadura para todo tipo de coisa. Você vê que eles voltaram com isso. Quer dizer, o Fernando Henrique criou a ABIM com esse propósito de desfazer de o, o SNI. Eu não sei nem, eu acho que já no governo Collor, Collor extinguiu o SNI, se não me falha a memória. Mas depois a BIM veio para profissionalizar isso, dar um critério democrático. O professor Vila falou da extinção do SNI pelo Collor, né? É. E aí você você veja que o, o bolsonarismo, o governo Bolsonaro devolveu a BIM para o patamar é do SNI, quer dizer, é, deu-lhe a mesma utilidade. Devolveu, é, devolveu é essa falar, rebaixou, né? É, rebaixou. <laughs> voltou a história para ele virar um SNI, desempenhar papéis e objetivos do SNI. Né? E o Manso Sanei dizia assim: Eu vou chamar o Walter Pires, porque ainda havia, a coisa estava muito frágil, uhum. a, era o início da redemocratização, é, todo mundo ainda pisava muito em ovos. É, temia-se que qualquer radicalismo ali, ou mesmo não radicalismo mas uma ansiedade de você implantar, reconstruir logo a democracia pudesse comprometer né, o processo então ele brincava falando isso né? o Heleno está fazendo a mesma coisa dizendo, olha, só que de uma maneira é, é sórdida Sim. Dizia, olha, estou contendo o Bolsonaro aqui estou tomando o Lexotan para aguentar essa pressão dele, quer dizer é, não deixa de ser uma peça desse enredo, né? De, de, não, sem dúvida. de implantar essa, essa, esse o, novo o, sistema deles. Professor, o senhor lembrava dessa questão do Lex Otan, que ele tá, de, falou que tinha que tomar na veia. Eu tô lembrando aqui, ó, O Supremo está tentando esticar a corda até arrebentar, afirmou Augusto Heleno, que reclamou de ministros do STF, isso é em 2021. O que chama a atenção, é, e é importante quando o Bosco destaque, e eu concordo plenamente, é, a gente muitas vezes ignora, desconhece um assunto. Né? Eu tenho tantas coisas aqui que eu queria conhecer e vem o um livro, começo a ler, claro que nem, na, nem sempre na velocidade adequada, que tem outro livro, tem isso aquilo, mas você começa a conhecer. Eu queria conhecer algumas coisas do Império Persa, mandaram um livro, ainda bem, Editora Planeta, aí e aí fui ver algumas coisas, entender um pouco o Império Persa, curto no tempo, mas tão importante. Então o nosso trabalho no processo de conhecimento é esse, a gente é, ignora, de desconhecer, nesse tipo de ignorância, e vai estudar. Problema que tem muita gente hoje que disserta com a maior facilidade sobre problemas ultra complexos e ter estudado nada, só recebendo mensagens em grupo do WhatsApp. Aqui em São Paulo tá cheio. Outro dia no restaurante, tava com a minha mulher ao lado, tinha quatro senhoras dissertando sobre o Brasil e o mundo com uma facilidade de questões super complexas, porque era tudo pelo grupo de WhatsApp. Claro que eram bolsonaristas, extremistas, era ali, acho que a véspera daquela manifestação golpista, que eles estavam celebrando a abolição violenta do Estado Democrático da Direita. Aqui na Avenida Paulista. Agora, a questão toda, a gente passa. Por, por todos esses momentos, são momentos difíceis. Agora, o que, eh, o, um dos pontos que eu sei que é muita coisa para o governo atual resolver, eu sei que não é fácil, mas é a tarefa de, do governo, é, é reformar as Forças Armadas. É necessário profissionalizá-las no sentido do século XXI. A nossa fronteira hoje determinante do Brasil, a fronteira quente, não é mais como foi no passado, durante séculos até, até quando era, na época ainda de Portugal e Espanha, quando o Brasil era colônia, a fronteira sul. Não, é a fronteira norte a Amazônia, não só porque é maior em extensão também a fronteira, mas é o terreno é outro, absolutamente distinto. Então você precisa ter forças armadas treinadas, com alto nível tecnológico, enxutas e adequadas a esse novo contexto histórico e que mais. Não é mais uma luta de estado contra estado, como seria, e ainda bem que não foi entre Brasil e Argentina durante tantas décadas, mas é entre um estado a República Federativa do Brasil, crime organizado. Inclusive, que vem até do México. O cartel de Sinaloa está no Vale do Javari, o do El Chapo. Todo mundo sabe. Então, são questões que as Forças Armadas, aí o governo através do Ministério da Defesa tem que enfrentar isso. E há alguma coisa de errado entre os altos oficiais. O general Heleno precisa tomar um remédio para se acalmar. Imagina o general Heleno na guerra lá, lá, Israel e o grupo terrorista Hamas. Imagina o general Heleno é, Ucrânia e Rússia. Imagina o general Heleno na Primeira Guerra Mundial, ali nas trincheiras. é Um dos oficiais, quando a Polícia Federal agora, questão de um mês atrás, chegou na casa dele e desmaiou. Desmaiou, que ele ia ser. Você imagina o oficial desmaia quando chega a Polícia Federal? Eu imagino essa caterva no momento que tem um conflito. Imagina eu, soldado, o Heleno, o general vai me mandar fazer alguma coisa. E, e ele tomando um remédio para se controlar. e não iria, né? Eu, como um simples soldado. Quer dizer, há algo de errado. Todos os oficiais são assim? Claro que não. Mas há algo de errado na forma. Olha, Braga Neto, Ramos, Heleno, aí vai descendo. Alguma, ou, você tem um general que não sabe usar o celular para fotografar, fotografa a si mesmo. Você imagina, pô, parece o exército Brancaleone. É, o tá, que, que é isso? Eles ficaram décadas pagos por mim, por você, por nós, estudando e trabalhando. E, e como que eles podem defender a pátria? Como que o Bolsonaro podia, por exemplo, como capitão, que queria explodir, e o Bosco lembrou a cidade do Rio de Janeiro, o livro do Luiz Macluff Carvalho, tem todos os dados, o Cadete e o Capitão. Como é que esse homem chegou a capitão? Então precisa reformar a Academia Militar de Agulhas Negras, mudar o currículo. Poxa, 35 anos de democracia não mudar o currículo? Mudar o currículo da ICM, lá no Rio de Janeiro, da escola de Estado Maior, de comando Estado -Maior. de Estado. Tem mudar. Nós temos que construir. Um exército e forças armadas, cara, Marinha Aeronáutica, democráticas. A Marinha, o do comandante, o senhor Garnier, salvo engano, poxa vida, em qualquer lugar estaria preso. Porque ele, não, ele era golpista, né? Então nós precisamos enfrentar, enfrentar seriamente. Nós temos grandes acadêmicos nas universidades brasileiras especialistas em Força Armada, gente muito boa. Sentar com os oficiais sérios e democratas, voltamos a falar em oficial legalista. Isso para mim era coisa do período 1945, 1964, eram os golpistas e os legalistas. Voltamos a esse vocabulário. Olha que salto para trás o Bolsonaro deu. Então é, é, estudarmos, falamos, olha, as Forças Armadas têm de Passar por uma profunda alteração, porque o mundo mudou e aquele aquele tanque da Marinha lembra? Que passou no dia da votação ali a, passou ali em frente na Praça dos Três Poderes, tudo soltando óleo, estava queimando óleo e tal. É, a Marinha estava fazendo um desembarque é, no, no seco, né? Em Goiás, tal parece que era um treinamento. A, a Marinha tá em Brasília, é o Lago Paranoá que parece que tem de ser controlado, é um, há um perigo ali. A Marinha tem tá na Amazônia. Né? E o comandante da Marinha golpista tem uma fragata para controlar o litoral sul, a pesca clandestina feita por chineses. Então, em vez de ele pensar na tarefa dele, ele queria dar um golpe de estado. Então, está tudo errado, né? No caso do Exército ir, então precisa discutir com as pessoas sérias dentro das três forças, juntar especialistas, parlamentares, porque tem a Comissão de Defesa Nacional. É bom lembrar, no Congresso Nacional, discutir na Câmara, no Senado, e, e a gente levar a sério essa discussão, porque do jeito que está, o governo teme agora, está querendo acalmar as, o José Mus, com todo respeito, é uma boa pessoa e tal, mas não entendo do riscado, não entendo do riscado, e entender do riscado, volta a dizer, é estudar. É conhecer profundamente a questão e não temer a discussão. E lembrar que nós já vivemos em democracia há mais de três décadas, que nós não estamos, como foi lembrado o governo Sarney pelo bolso, no momento difícil que foi, porque o Sarney recebeu uma bomba na mão, naquele momento tão complicado que precisava contemporizar com as Forças Armadas, no sentido de, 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 de evitar qualquer tipo de atrito. Agora, nós não queremos atrito, queremos é colocá-las no interior da Constituição. E um dia daqui a umas décadas, reformar os artigos, especialmente o 142 e 143, mas o 142 em especial, que tem uma redação muito dúbia é, e que pode levar a leituras golpistas, como nós vimos recentemente. Sobre esse ponto, eu tenho batido muito aqui na tecla, que reformar tudo bem, mas é, existem alguns juristas que, que, que são chamados juristas que tinham um nome a zelar, que se prestaram a esse papel de serem os que é, distorceram a leitura do artigo 142 da Constituição. Tanto é verdade que a Constituição jamais é por dentro do artigo dela algo que pudesse por fim ou limitar a própria de Constituição, a própria democracia. Então o artigo está escrito lá certinho. né? É, o, o que Sim. choca e nos espanta é quem se Presta a fazer essa leitura é, distorcida da Constituição para é, vender aí um verniz de seriedade em relação a isso. Né? Então, é uma pena que isso se passe com nomes que tinham uma história é, respeitável, pelo menos até então. É, eu queria trazer aqui alguns comentários. O Marcos Prado Maslieve fala assim: importante é que não haja anistia, cadeia para os golpistas contra a nossa democracia. O Anielo Júnior, eu adoro este livro do Vila, um país chamado. Do Brasil. Li duas vezes e volta e meia consulto. Temos aqui o Carlos Espanha. Ouvir o Bosque e o Vila juntos é um deleite. Vou dormir tarde novamente. Bom, fique com a gente, Carlos. Depois você repõe esse sono aí, mas não deixe de participar aqui conosco. Temos também a Grace Lima de Oliveira. Ela fala: Afonso, prometi ao Bernardo Lima mandar um abraço no programa de hoje. Gosto muito de ouvi-los. Que satisfação ver a sua mensagem aqui, Grace. Deixa eu contar um pouquinho do Bernardo. O Bernardo é colega nosso jornalista trabalha no jornal O Globo e hoje eu, cobrindo pautas na esplanada dos ministérios, encontrei ele, já encontro algumas vezes em portaria de Polícia Federal, enfim o Bernardo trabalha muito também e ele sempre me diz que você é fã número um aqui do My News, que você não deixa de assistir o My News todos os dias então é uma satisfação muito grande ter você aqui conosco, ter o seu chat também e claro, elogiar o Bernardo que é colega meu de profissão tá aqui em Brasília também fazendo um belo trabalho no jornal O Globo. Participe mais o chat, a gente sempre gosta muito de receber você aqui conosco. Eu queria trazer um elemento importante para nossa discussão, porque depoimentos ainda virão. Teve um caso hoje, olha, após silêncio na PF, coronel do exército suspeito de atuar em minuta golpista pede novo depoimento. Quer dizer que ele quer falar. É o tenente-coronel Ronald Ferreira de Araújo Júnior. E aí não é o único episódio, né, Bosco? Teve um outro militar também que por causa que o advogado era o mesmo que um dos depoentes, ele ficou em silêncio, mas quer falar. Este quer falar é muito bom para as investigações, né? Olha, acho, isso mostra que a fila tá andando, mas daqui a, tem que se apressar, fosse porque pelo andar da carruagem é, daqui a pouco vai ter que pedir senha, né? Porque o que tá, o que e que isso pode estar indicando é o outro que quer depor é o Marcelo Câmara. Marcelo Câmara, perfeito. E que disse que ficou, que ficou em silêncio no dia do depoimento dele, mas o advogado dele alegou depois que estava dando assistência a outro depoente porque ele é advogado de dois. É, mas que o Marcelo Câmara quer falar e ele até insinuou que ele faria um acordo também de delação se fosse preciso, se fosse do interesse é, da Polícia Federal, do Ministério Público. É, isso, isso pode estar significando que primeiro é, começa a ficar visível para eles, pelo menos, que há uma linha já é, de isolamento. Daqueles oficiais de alta patente, como Braga Neto, Teófilo, é, o da Marinha, o. Aumi Garnier. Almir Garnier é, que estão ficando sozinhos de um lado, né? É, e que aparentemente, é, responder, e virarem réu, responder a processo e, eventualmente serem condenados à prisão ou, ou algo mais duro. Não é começa a preocupar a, a, a aqueles que não estão nesse contexto, ou seja, aqueles que começam é, a se preocupar com a carreira militar, aqueles que estão sob pressão das suas famílias, porque isso acontece, geralmente, é o fator mais forte para determinar comportamentos nesse momento. E é, a gente, é, eu, eu soube que o Há muitas conversas hoje entre é, o Poder Judiciário, interlocutores do Poder Judiciário com militares, principalmente com Batista Júnior e com Freire Gomes, mas o, o comandante Tomás também está nisso, é, que as Forças Armadas é, estão bem próximo de obter é, do STF a, a leitura, a compreensão de que... É, tanto o Freire Gomes quanto o Batista Júnior e outros, eventualmente, é, não, não, é, que não mereçam a leitura de que se omitiram ou, ou de que é, cometeram prevaricação pelo fato de terem tomado conhecimento é, desse enredo do golpe né, e não terem agido imediatamente. É, eles estão mostrando para o STF, em bastidores, em reuniões, isso é uma informação concreta, que eles atuaram efetivamente para administrar aquela crise, porque não acreditavam é, que fosse eficiente dar voz de prisão a Bolsonaro, que seria uma coisa inédita, e, e queria ser muito dificultado pela dupla condição de hierarquia que eles tinham. A hierarquia militar, com o comandante em chefe. E a subordinação natural como governo. Então, isto posto, é, os demais que estão envolvidos aí, as Forças Armadas, estão é, dando como entregue ao Poder Civil, à Justiça Civil, para é, responderem pelo que fizeram. E isso deve estar dentro da, da, do ambiente militar, já sinalizando para. Alguns militares como esses que nós citamos aqui, que o melhor é dizer o que sabe é, enquanto é tempo, porque daqui a pouco essa fila vai aumentar. Pila, queria te ouvir sobre esses militares que querem ser ouvidos pela Polícia Federal. É, isso é muito, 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 muito importante. Porque é necessário separar uh, os golpistas dos uh, legalistas, em suma, aqueles que querem o respeito à Constituição. Isso é muito importante. Que aquela história não podemos tomar parte pelo todo. Né? Uh, daí essa tarefa é essencial. Agora cabe, de um lado, agora no interior dos processos que pode ser que sejam vários, né? Tudo indica que vão ser encaminhados no Supremo Tribunal Federal, muitos se envolvendo desse processo militares de alta patente, algo, caso único na história do Brasil republicano, vale destacar, né? E, e aí vai ser uma experiência que o Brasil vai parar. Você imagina no dia que é, os inquéritos encaminhados pela Polícia Federal, por exemplo, sobre o Bolsonaro, sobre a, o, o golpismo. Uh, foram encaminhados ao Supremo, o Brasil vai parar. A TV Justiça vai ter uma audiência fabulosa e os canais vão estar tá todo mundo transmitindo, o My News vai estar tá transmitindo, todo mundo vai estar tá transmitindo ao vivo, o Brasil vai parar para ver. Isso deve até coincidir com o processo eleitoral. Das prefeituras, porque temos 11 ministros, os votos nem sempre é, são é rápidos, né? o pessoal para dizer bom dia demora três horas, então nós teremos. Lembrar que a Ação Penal 470, o Inquérito 2245, foi do mensalão, foram quatro sessões do Supremo Tribunal Federal para receber, isso foi em 2007. Né? Ah, agora. Em, eram 40 réus que depois foram é, 38 e 25 sentenciados lá, já na década seguinte. Mas, é, dependendo do número, especialmente, é, vai parar o Brasil para assistir. Isso é muito importante. E separar é uma expressão gasta, evidentemente milenar, o joio do trigo e discutir seriamente com a alta oficialidade das Forças Armadas que marinha nós queremos. Né, com as condições econômicas que nós temos, e no mar territorial enorme como é o Brasil. E os rios, ali no caso da Amazônia, que é complicadíssimo. Que aeronáutica nós queremos? É, eu não sei se esses caças, quando eu leio sobre os caças, eu não sou um especialista em Força Armada eu fico pensando: será que são tão fundamentais? assim na base de Anápolis, tem desde a época do Mirage, ainda na época da ditadura militar. Será que são tão importantes ou é melhor? É, nós protegermos a Amazônia com outro tipo é, é, de avião, né, adequado para aquelas condições. No caso do Exército, o estabelecimento de bases na Amazônia é permanente e o deslocamento, da maior parte dos comandos, que não é para ficar no Rio, Brasília, São Paulo, Rio Grande do Sul, é, é, Porto Alegre, Salvador, todo mundo quer ficar em Salvador, é gostoso, né, Fortaleza, Recife, não, tem que ficar lá na Amazônia, é ali que é a zona é, que interessa atenção, para o país, um, é, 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 é cerca de quatro milhões e meio de quilômetros quadrados por ali, Amazônia é legal, nove estados. Então, é, isso tem que ser discutido. Agora, um terreno muito bom é o parlamento, só que o parlamento não cumpre sua atribuição. Né, quer discutir isso, tem lá uma Comissão de Defesa Nacional. Amor está minimamente interessado e quer pegar uma viajinha para algum lugar, sabe? Essas viagens internacionais que não servem para absolutamente nada, uh, é, e não discutir seriamente. Que Forças Armadas não querem. Não é no sentido de extinguí-las, porque tem aqueles malucos também, né? Vamos extinguir as Forças Armadas, aqueles que dizem: tem polícia porque tem. tem bandido porque tem polícia, sabe aqueles doidos? Então, está cheio de, de maluquinho aí. Não, precisamos de Forças Armadas. Isso é inquestionável. A pergunta é. É, que tipo de força o exército tem de ser? Que tipo de força tem de ser a marinha? que tipo de força tem de ser a aeronáutica? No sentido é, material, estratégico. E, e claro, independente dessas questões, se sobrepondo a isso, a questão constitucional, no interior da defesa da legalidade. Uma coisa é a questão militar, não tem nada a ver com política, é uma instituição permanente de Estado. O Bolsonaro contaminou outra vez. A, especialmente o exército, como uma instituição de governo. Isso era no passado, né? mais de três décadas atrás. Tinha sido resolvido com a redemocratização. Infelizmente, o Bolsonaro deu um salto atrás. A tarefa agora, do governo Lula e dos próximos governos, especialmente nesse agora, é recolocar no local correto as Forças Armadas, uma instituição permanente de Estado. E essas discussões que tem por fim na, no Congresso, corretas, assim, inclusive, quer ser candidato. Você se licen vai para a reserva, seja candidato, não pode voltar depois para as Forças Armadas ou para as Polícias Militares, e segue a tua vida. Senão, nós vamos voltar ao período anterior a Castelo Branco, inclusive, né, das reformas importantes que foram feitas no seu governo sobre o papel das Forças Armadas. Professor, tem algumas até sugestões aqui, olha. O Carlos Espanha fala, Vila, convide o Bosco para participar do seu canal, para ir lá também. Claro, claro. <laughs> tá, eu li tá... muito, olha, eu leio só, só um parente, olha, eu devo muito é, os trabalhos que eu fiz, e desde também quando eu era pequenininho, <laughs> lá com 9, 10 anos, eu li. É, e li muitos jornais e revistas, eu fiquei impressionado, tinha 10 anos quando saiu a Realidade, faz tempo isso, a revista mensal, depois saiu a Veja em 68, a Realidade em 66, e eu adorava o Jornal da Tarde, e depois, como pesquisador, o Jornal da Tarde começou a sair em 66 também, e como pesquisador, trabalhei muito com os jornais no século XIX, Uh, no século 20 e também aqui no século 21 e aprendi muito o jornalismo político especialmente que eu me dediquei mais a esse estudo nas fontes históricas é fundamental e eu sempre lembro do para mim um dos grandes é, o maior jornalista político brasileiro me desculpe cada um tem sua opinião que é o Castelinho Carlos Castelo Branco ele Entendo, via né? coisas que ninguém conseguia ver. Quando a gente lê hoje o período pré-64, que ele escreveu, tem lá os três volumes publicados, e o pós-64, que também tem os volumes ali, eu falo, pô, esse cara era muito bom, hein? ele estava vendo coisas, e com poucas palavras, quase nenhum adjetivo, e acertava em cheio. Eu falo, pô, esse cara era muito bom. <laughs> muito bom. E detalhe, eu... o Bosco é... conheceu Castelinho, o que Porque ele falou aí, assim, quase sem nenhum adjetivo. É, uma das coisas que eu é, realmente é, foquei sempre, sem muita dificuldade, não é preciso de disciplina para isso, uma das coisas que me chamava muita atenção no Castelinho era a capacidade que ele tinha de, em pleno regime militar, é, escrever quase sempre de forma muito crítica, não é? É, e às vezes com... É, raciocínios muito é, incômodos aos militares, não é? É, Mas manter até é, alguns deles até admiravam Castelinho, quer dizer, ele conseguia ser um crítico que o próprio criticado respeitava, num contexto de ditadura. Pela elegância do texto, pela forma que como ele escrevia, é, que refletia certamente a natureza da pessoa que ele era. É, portanto, não tinha adjetivo mesmo não. É, e o Castelinho hoje, até descobri, não sei se o Vila sabe disso, mas hoje já tem é, um, um, um trabalho na internet, que eu não sei se é da família, ou enfim, mas é um trabalho muito importante, porque você hoje já consegue acessar todos os artigos do, do, do Castelinho pela internet. Uhum. Há lá um site apropriado para isso. É, essa ah, é fantástica, é uma referência importantíssima. O é só para não perder aqui, professor, fala assim: ele cita Sócrates, fala: existe apenas um bem, o saber, e apenas um mal, a ignorância, diz ele aqui, <laughs> que acho que fecha bem essa nossa discussão. A Márcia fala: Vila, eu te adoro, te assisto sempre no seu canal, me enriquece muito. O Orlando Orsini membro há dois anos no do My News. O problema é que o Congresso está mais preocupado em botar PEC de blindagem de políticos que só beneficia a eles e não o país do que discutir coisas sérias que interessam ao Brasil. Temos aqui também é, o Fábio Fal... Fá Faosa fala, Vila, ainda bem que os extremistas golpistas não passam nem perto de livros. Não dê ideia para eles estudarem. Golpista bom é golpista ignorante. Quanto mais ignorantes, melhor para a democracia, tá dizendo aqui. O Cícero Souza coloca assim: Xandão, eu autorizo. Brincando com o eu autorizo do Bolsonaro, que os bolsonaristas falavam. E agora tem essa, esse, essa mudança, se parafraseando, Vila. É. Olha, mas óbvio, por isso que você falou em certo momento, Afonso, que a gente precisa ter o um bom humor, né, e os, quem está nos acompanhando tem um humor é. fantástico, e isso que, que se querem, querem nos roubar, né, os extremismos, porque o extremismo não combina com humor, né, e nós gostamos tanto do humor e o humor na política brasileira, na república brasileira, os cartuns, os cartunistas, as grandes figuras, lembrar do Barão de Itararé, e personagens, uh, lembrar da última hora do Samuel Weiner, que era uma maravilha, é, eu, eu, eu li aquele período de 61, 64, tem aqui no arquivo, agora deve estar disponibilizado nas, na rede, mas antigamente é, a gente lia aqui no arquivo do Estado, na Voluntários da Pátria, em microfilme, que é terrível <laughs> em microfilme, mas o trabalho de historiador era complicado. Mas essa questão, eu vou dar uma olhada no que o Bosco disse, que, disse sobre o, a questão de colocar todos os artigos, eu vou olhar aqui na internet do, do Castelinho, mas eu gostaria só de citar, o, gosto muito do livro dele, A Renúncia de Jânio. Né? Ele era secretário de imprensa do Jânio Quadros, e é fenomenal, é um livro enxuto, como tudo isso do Castelinho, mas é um retrato. Ali você vê o que era o Palácio do Planalto, ele era secretário de imprensa lá dentro do Palácio, e o momento ali do mês de agosto de 61, que jogou o Brasil nessa confusão danada em agosto setembro, assumiu vice-presidente, isso acabou levando o Brasil para um caminho complicado, que deu em. Em 64, e nós perdemos em 65 de ter eleição, que era dia 3 de outubro, sempre era no um dia 3, agora é no primeiro domingo de outubro, né? Não tinha dois turnos também, uma data era de cinco anos, não tinha reeleição. A melhor eleição que eu gostaria, se eu fosse um ficcionista, eu não sou, não tenho talento literário, era escrever a eleição que não houve, dia 3 de outubro de 1965. Os dois principais concorrentes eram. Juscelino Kubitschek, que já tinha sido lançado a candidatura em março, pré-Golpe 64, pelo PSD, né? o PSD é antigo, claro. Aquele que Calúcio Poller tem um livro belíssimo, o melhor livro sobre o PSD é dela, Raposo e Reformista, e versus Carlos Lacerda, governador da Guanabara. Guanabara era a cidade do Rio de Janeiro, só para explicar os mais óbvios. Excelente administrador, tal qual o Juscelino, pela UDN, né? E tinha o Ademar que já tinha se lançado também no pré, ali no mês de março, antes do golpe, pelo PSP. Mas o Ademar, tinha, mas a chance mesmo, o debate seria Carlos Lacerda, da UDN, e Juscelino Kubitschek. Infelizmente, o destino não é brasileiro, viu? <laughs> essa eu nunca ouvi, essa aí foi a primeira vez. Mas, mas, muito bom, muito bom. Mas se a gente for tomar pelo Sarney então o ah. destino é, é sarnezista, porque ele atribuiu a presidência dele ao é destino. Né? <laughs> é. Muito bom, muito bom. Mas sobre isso que ele falou aí. É, é, o, o, o livro do Jânio, que ele está do Castelli é mais ou menos um livro desse tamanho aqui. Estande bem é. chutinho. E ele, ele andou ficando muito raro. É, eu vi ali em algum lugar que parece que vai ser reeditado, tomara que seja. Porque que é. Seja. É um livro que é. não pode ficar escondido. Deixa eu falar não. dos livros. Professor, o senhor está com muito livro para ler, mas eu vou ter que presentear o senhor com alguns livros do My News editados pela editora portuguesa Almedina. É. Tem esse aqui, olha, o Simon vai fechar aqui a câmera, é do general Santos Cruz, que escreveu o livro aqui para o My News, então é muito interessante. Tem outros também, olha, é que o My News vai de A a Z, olha, eles fala sobre exoplanetas, por exemplo, então tem temas de ciência, tem temas de política. É muito interessante a coleção My News Explica, que quem é membro do My News, não precisa pagar nada, é só trocar os infopoints, então depois a gente vai mandar uns presentes para o senhor aí, para o senhor ter mais livros para ler, porque <laughs> é, não dá para ler tudo, mas uh, tem uns temas interessantes que a gente vai levar ah. os ao mesmo tempo, tem isso também né ah, professor? Afonso, eu, ah. eu queria fazer uma perguntinha Vila. Pode fazer, Que depois eu queria só fazer alguns avisos para nossa audiência, para a gente organizar as ideias aqui ah. e só para dizer que a extrema direita, o que quer que seja, não vai tirar a nossa leveza e o humor, o humor é importante na política, isso não pode se perder Sabe, eu só queria dizer, teve uma confusão numa comissão da Câmara agora há pouco, ah. um bate-boca entre é, o deputado bolsonarista Éder Mauro e parlamentares de esquerda. Ele criticou a Marielle, etc. Nós vamos mostrar esse vídeo. E depois ainda eu quero o comentário do professor Vila e do Bosco sobre os Estados Unidos ter negado extradição a Alan dos Santos por crime de opinião, mas diz que pode negociar com o Brasil a extradição em relação a outros crimes caracterizados como, contra ele, por exemplo, lavagem de dinheiro e organização criminosa, então tem esses dois tópicos importantes que eu quero ouvir os dois mas por favor, Bolsa Não, é só para fechar a história, porque o, o Vila falou do, da necessidade evidentemente de é, você agora rever né, toda essa questão do papel das forças armadas né? é, mas isso me trouxe também uma outra, nós falamos já aqui da, do velho SNI, da Abin, da distorção que ela sofreu e eu acho também queria, quero ouvir o Vila sobre isso qual será a melhor forma de a gente trabalhar, porque vai ser necessário, é, também um, um, um regime de funcionamento para a, os serviços de inteligência. Uhum. Né? É, claro, você pode agora resgatar o papel da BIM, que já foi criada com o sentido de é, deixar o SNI como uma parna virada, mas a gente viu que isso. Não tem nada que impeça, efetivamente, que uma nova distorção ocorra. Né? E é, existe uma comissão de, de, de inteligências, não sei se é esse o nome, mas parece que é, na Câmara dos Deputados, existe comissão, portanto, no Congresso, para que trata desse assunto, da qual, inclusive, faz parte o Alexandre Ramagem, o que passou a ser uma grande discussão. Que coisa, é. Mas eu digo assim... É, o, o, os serviços de, de informação de, de alguma maneira tem que estar sob fiscalização do Congresso. Né? Eu lembro que o Zaratini teve aqui algum tempo atrás, o deputado Carlos Zaratini, que é membro dessa comissão. DT de São Paulo. É, e disse, por exemplo, que se já existisse um funcionamento, é, um vínculo né, né, nesses termos, que ela pudesse funcionar como fiscalizadora. É, teria, sido teria sido possível, por exemplo, é, que se questionasse a compra desses equipamentos todos que vêm sendo utilizados para monitorar pessoas né, é, por governos. É, com interesse político né, Completamente fora do papel da, Dos serviços de informação uhum. Porque uma compra desse porte Seria submetido, por exemplo, à comissão E teria que explicar a finalidade Por convencer a comissão De que aquilo era importante Sim. Porque foram comprados diversos sistemas é, Por diversos órgãos federais e, e estaduais Sem que isso Fosse exercido Sobre isso qualquer controle então, o que eu quero ouvir do Vila é o seguinte: você acha que a solução para isso, Vila, é uma, é uma passa pelo Congresso e, e necessariamente inclui é, um controle é, desse Serviço Nacional de Informações é, por uma comissão parlamentar ou pelo Congresso? Seria o Bosco ideal, né? Porque, tal qual em outros países democráticos, afinal todo governo precisa ter o seu serviço de inteligência. Aí volta aos louquinhos. Ah, vamos extinguir tudo? Não. Precisa ter o seu serviço de inteligência. A grande questão é que ele precisa, como você bem destacou, ter controles. Essa, esses equipamentos, que, segundo alguns, foram comprados no final do governo Michel Temer e no governo Jair Bolsonaro, que serviam. A, a fins escusos, vamos chamar assim, sem controle nenhum por parte do Congresso Nacional, por exemplo, é algo muito grave. Daí que é necessário que tenha essa comissão de inteligência, vamos chamar assim, do Congresso Nacional, junto com o Poder Executivo, junto com o governo, e também com as Forças Armadas, né, que tem interesses a própria Polícia Federal, né, claro, que tem um papel importante, estabelecer essa política de inteligência e de controle, para que não ocorra fatos como nós ficamos sabendo recentemente, desse tipo de, eh, por exemplo, para quem nos acompanha, acompanha ah, entrar no celular, no WhatsApp, fiscalizar, vigiar as pessoas, em suma, se usa para fins políticos, para coagir a oposição. Isso é intolerável e inaceitável, né? Pois é. Eu quero pedir para o Simon mostrar o vídeo da confusão protagonizada pelo delegado Éder Mauro numa comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. O vídeo é do Evandro Eboli, colega nosso aqui do Correio Brasiliense. Vamos ver?

antes de passar para o professor Vila, só para dar um contexto, é, ele estava falando ali de deputadas de esquerda e aí ele cita a Marielle, fala um palavrão, é só falar na, na Marielle que dá nisso. É, e aí ele fala, o, o, a Talira Petroni, que está visualmente emocionada ali, fala, Marielle foi assassinada. O Vila é duro ver isso, porque o Congresso Nacional vai se transformar nesse circo de horrores aí, é, sem ofensa ao circo, mas de horrores, né? Porque realmente essas cenas têm Sido recorrentes, né? E tratar de Marielle Franco dessa forma realmente é para pegar uma ferida que não tá nem um pouco fechada, porque nem se sabe quem mandou matar a Marielle. O Eder Mauro é um provocador, é um fascista. Era para estar caçado. Em outros tempos seria caçado. Nos tempos contemporâneos sombrios e parte deve ser aos eleitores, porque esse elemento está lá. Porque foi eleito e reeleito, no caso, pelo Pará. Não significa que a culpa é do Pará, porque em São Paulo nós temos pessoas iguais ou pior do que Eder Mauro, que nos representa, entre aspas, na Câmara dos Deputados. Mas é intolerável o que ele fez, é inaceitável. E ele vai continuar com essas ações é, provocadoras, não só ele, a caterva extremista bolsonarista. O desafio dos setores democráticos e republicanos é como enfrentar um elemento. É, como esse Eder Mauro no interior da democracia e fazer primeira denúncia no Conselho de Ética espalhar para todo o Brasil quem é esse cara especialmente para o eleitorado do Pará para deixar bem e outros que vão Fazer o mesmo jogo que ele. Infelizmente, a tendência desse ano, isso foi na Comissão de Direitos Humanos, teremos problemas certamente na Comissão de Educação, e a gente sabe por quê. Teremos problemas na CCJ também muito graves, e só para ficar em três comissões. Então, o desafio é como realmente tendo reagir, mas os limites da reação. Aí alguém falou: olha, a violência tal, não, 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 não pode gerar violência. Tem de chegar a parar nesse limite tem de, uh, e exigir que a Câmara dos Deputados tenha vergonha na cara. A comissão de ética se reúne e não é, é, faça um parecer e vá para o plenário. Não simplesmente julgue, condene não, na comissão de ética encaminhe ao plenário para decisão. É inaceitável. Agora, é, isso é produto do extremismo bolsonarista. E o terrível, por fim. É que a extrema-direita veio, não é uma passagem, não é um fenômeno de um momento muito curto. Parece que ela veio para ficar. Muito bem observado. O bolsonarismo é maior do que Bolsonaro. Bolsonaro, queria te ouvir sobre esse vídeo. Ah, é, não é o primeiro, né? Temo que não seja o último, porque a gente já vem chamando a atenção para isso há algum tempo, né, Afonso? Os sinais já estavam lá atrás, quando na, primeiro na CPMI. Do golpe, chamaram a CPMI do golpe. Ali os bolsonaristas já atuaram de forma a deixar claro que fariam das comissões, é, não só CPMI ou CPIs, mas fariam das comissões, de um modo geral, é, um palco, um, quase um estúdio para a produção de fake news e material de campanha. É isso pois que é. eles estão fazendo há algum tempo. Você vê que o que se seguiu a CPMI, do golpe, você viu a CPI, a CPI do MST? Né? Que tava, eu nem me lembro mais o comandante. É, é um militar que tem um nome só. Sim, sim. É, e depois com o, o Ricardo Sá. É o tenente Salles, coronel Zuco. Zuco. Que, que fez um, discurso gordofóbico contra a que senada, é, um, é, é um sujeito mal elemento, mal educado, provocador. É, é um tipo vil e que avilta o parlamento. Uhum. Estava lá o Ricardo Sá de relator. E eles decidiram, a comissão do MST, para estudar o mas levaram lá o Gonçalves Dias, o general, na medida em que é, o, o que eles queriam da comissão não era nada Tinha para o MST. E queria Fizeram. que o Gonçalves Dias falasse Fizeram, bem da ditadura. É, chamaram ele de melancia e, e passaram a interrogá-lo, é, forçando ele a dar uma declaração favorável aos militares de 64 e os que estavam ali promovendo aquele é golpe. Aí depois você teve a, a fase Flávio Dino, quase uma dezena de convocações para provocá-lo e também criar fake não deu muito certo. Sim. Né? E agora você tem lá o Nicolas, cujo papel, missão e objetivo não é outro senão mesmo. Então tempo que a Comissão de Educação também é, vai por para esse isso. caminho. Pois agora. É. Tanto isso tudo é verdade que as, as negociações mesmo é, de, de conteúdos legislativos não estão ocorrendo mais no Congresso. Tenho dito isso aqui, estão ocorrendo uhum. nas frentes parlamentares cujas sedes ficam fora do Congresso Nacional e lá que está se debatendo e se negociando. Pois é. E por fim, só para fechar, Afonso, é, naquela ocasião da CPMI a alertava por a tolerância das presidências das, casas, das duas casas com esse tipo de comportamento. É, já receberam o Pacheco e o, e o Lira muitas reclamações de parlamentares, nenhuma providência é tomada, porque aí a própria Câmara, agora, ela vive é, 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 de acordo com os seus interesses eleitorais internos. Então isso não tem fim. Uhum. Né? Agora o Pacheco não faz nada porque precisa do voto bolsonarista para a eleição de governador, o Lira quer fazer. O seu sucessor quer se eleger também, se reeleger senador para Alagoas, quer eleger o atual é, prefeito de Alagoas, que é seu aliado, para o Senado também. Então, para não mexer com a turma da extrema-direita, para preservar aquele voto, deixa correr solto. É isso, é tem aqui, por exemplo, o Mário, que ele sintetiza bem, Mário Érico Kasner, que cena horrorosa, é muito lamentável. Professor Vila, eu confesso que estou ansioso no comentário do senhor sobre a questão da extradição de Alan dos Santos eh, pelo governo dos Estados Unidos. Eles ali falaram, eh, de acordo com o que revelou a Folha de São Paulo, que não vão eh, extraditar eh, o Alan dos Santos eh, por crimes de injúria, calúnia e difamação, mas que podem negociar extradição por lavagem de dinheiro e organização criminosa. Essa história já se arrasta há um bom tempo, né, Vila? Isso vem desde o governo anterior, que ele, apesar de fugitivo, participava em, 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 em momentos aí que ministros do governo Bolsonaro estavam nos Estados Unidos em eventos junto com os ministros, ele perseguindo pela justiça, pela Polícia Federal, que não achava, era um, um absurdo o que os ministros do governo Bolsonaro fizeram, inclusive na Flórida, isso aconteceu algumas vezes. Agora, a questão que se coloca, claro que tem a legislação norte-americana, que se entende ser devidamente apreciada, e o governo tem é, pessoas competentes uh, no Itamaraty, na Polícia Federal, para como tratar dessas questões, é bom lembrar que o passaporte dele foi cancelado, portanto a todas as condições de fazer uma, uma forma robusta fazer encaminhar a solicitação ao governo norte-americano explicando que não é uma questão de liberdade de opinião Questão é outra, é uma questão de insurreição. Ele estava colocando em risco o Estado democrático direito, estava avalizando a abolição violenta da democracia no Brasil. Essa que é a questão. Portanto, não era uma injúria que é grave, não é uma calúnia que é grave, nem uma difamação. Ele estava apostando numa guerra civil na desmoralização das instituições, especialmente da Suprema Corte e mais em especial de alguns ministros, especialmente para fazer toda a chegando no ministro Alexandre. De Moraes. Então é necessário competência agora jurídica, diplomática, para fazer a solicitação, porque esse elemento, para usar uma linguagem policial do jornal Notícias Populares aqui em São Paulo, esse elemento que não existe mais, esse elemento tende, teria de estar aqui sendo devidamente julgado, que ele fugiu. Não sei como ele se mantém lá, quem é que sustenta esse elemento. Essa é uma questão muito interessante: saber qual é, qual é o esquema econômico que mantém é esse pessoal fora do Brasil e dentro do Brasil quando estavam conspirando contra a democracia, mas agora no caso fora e seja isso resolvido. O problema é ter uma, uma, um encaminhamento jurídico correto e robusto com provas e sabendo conceituar quais os crimes que esse elemento cometeu. Perfeito, bolso, queria te ouvir porque a justiça brasileira é, tem acusações contra ele, tem inquéritos em andamento e precisa ser alcançado pelas leis, né? É, eu vejo aí que há um, um conflito de, de legislação mesmo. É, a, a grande prova que os americanos dão muita importância a isso e tratam coisas que muitas vezes vão além da, da opinião, né? nós estamos vendo o caso do Trump. Uhum. Né? O Trump vai concorrer à presidência, quer dizer, depois de tudo que ele fez. Né? Mas independentemente disso, o Alain dos Santos não está aqui acusado no Brasil apenas é, pelo que disse. Né? Ele também pesa nesse, nessa essa peça de acusação contra ele é, lavagem de dinheiro, formação de, de quadrilha. Né? Mas, afinal de contas, ele, ele foi o organização braço. Organização criminosa. Organização criminosa, Sim. é. Ele foi, ele foi e é ainda o, o, o braço direito é, da comunicação do governo do Bolsonaro que pregou o golpe. Eu me lembro que nessa ocasião, é, não especificamente em relação ao Ana Santos, mas em relação a esse tipo de crime, eu falei que estava faltando uma ênfase do STF. É, para a questão do incita... A figura do incitamento. Porque prevaleceu muito é, atentado contra a democracia, é, tudo bem, mas isso, em algum momento, isso guarda, abre porta para uma certa subjetividade. O incitamento, não. O incitamento, ele é claro, é a convocação para você é, cometer o delito, para você agredir, para você... E, o que é muito diferente de uma opinião, não é? Então, é, eu acho que, pelo tudo que eu li, que ainda há em curso conversações entre os dois governos é para que a coisa ande por esse caminho uhum. que para a legislação americana é mais nítido. O delito de incitamento, o delito de lavagem de dinheiro. E de organização criminosa. Perfeito. Professor Vila, é. muito obrigado por ter ficado aqui conosco. A gente se empolgou um pouco na conversa. Peço até desculpas <laughs> para senhor, a conversa é boa, é o tempo logo é passa. É clichê, mas é verdade. E dizer para o senhor que o My News completou ontem, seis anos no ar. E a gente estava revisitando aqui os nossos arquivos, e o senhor, desde o início, participando, muitas vezes já esteve aqui conosco. Então a gente agradece muito a audiência também e fica o convite para o senhor estar presente nos próximos seis anos e nos muitos anos que virão. <laughs> pela frente. Um grande abraço para o senhor e fico com o convite para todo mundo conhecer o canal do Professor Vila. Até a próxima. Até a próxima. Muito obrigado e parabéns ao My News aí. Muito bem, obrigado. Bosco, também te agradeço. Nós dois vamos ficar aqui para acompanhar a Esteca Uani que vai estrear em vídeo aqui no My News. Ela entrou recentemente e fez a conversa tradicional de quarta-feira com a Rádio Novelo. Vamos ver então o recado da Esteca Oi gente, eu sou Esther Cawani, jornalista do canal My News, e hoje eu tô aqui, como toda quarta-feira, invadindo a Bosque Afonso pra trazer Rádio Novelo. Hoje eu tô com a presidente da Rádio Novelo, a Branca Viana, que vai nos trazer aí o que tem nesse novo episódio que não se esqueça! É. Sai agora é meia-noite. Branca, me conta um pouquinho desse primeiro ato, desse episódio, o coração revelador. Como é isso? Você é muito jovem, então você nunca deve ter pensado nisso, né? No que, que vai acontecer com o teu corpo depois que você morrer. É, isso é uma coisa que pouca gente pensa na, na tua idade, né? Mas essa é uma história, mas tem gente que tem gente que já sabe que quer ser enterrado, sei lá, na sua cidade natal, se não mora na cidade natal, ou que quer ser cremado, ou que quer doar os órgãos, ou, seu, ou doar o corpo para ciência, né? Ou quer ser enterrado junto com os pais, com os filhos. Eu descobri com essa história que isso, que essa, essa ideia meio que me parece assim um pouco estranha de tirar o coração das pessoas é, é mais comum do que a gente imagina. Tem vários corações em museus e é, por aí, corações assim de pessoas como Santos Dumont, de pessoas muito importantes. De, mas em geral a pessoa quer. Não foi o caso do Santos Dumont. Ele queria ser enterrado no Rio de Janeiro, em Botafogo, no cemitério de São João Batista em Botafogo. Mas o médico que fez a autópsia dele, fez o, embalsamou o corpo dele, falou não, esse é o um coração muito importante para o Brasil uhum. e eu vou tirar. E aí a gente conta essa história do que que aconteceu com o coração do Santos Dumont, por que que esse cara fez isso, o que que a família falou, ou deixou de falar. E, e onde está esse coração agora? E aí, as repórteres fazem uma visita ao coração de Santos Dumont. Olha que bacana. E o interessante é que a simbologia do coração de Santos Dumont é uma coisa incrível, né? não é pouca coisa. É uma história que o Brasil inteiro já ouviu falar de alguma forma, mas sobre o coração dele, isso eu acredito que é muita novidade. Eu mesmo não fazia ideia. Estou querendo saber mais no episódio. Branca, agora eu sei que tem uma coisa aí com o alfabeto nesse segundo ato. Que história é essa? Talvez essa história do alfabeto seja uma história que espante menos a você do que a mim. E, e a história que a gente conta dessa semana é de um rapaz que resolveu fazer uma lista dessas. Ele fez uma aposta com uma amiga dele quando eles eram adolescentes. Acho que ele não tinha nem beijado ninguém quando ele fez essa aposta. E queria conseguir beijar uma pessoa com cada letra do alfabeto. Tinha que ser o primeiro nome. Não podia ser apelido, não podia ser sobrenome. Tinha que ser o primeiro nome da pessoa, começando com cada letra do alfabeto, de A a Z. E, e é essa história que a gente conta, Ele fez uma planilha, uma planilha mesmo, é, com todas as informações sobre as pessoas que ele beijou, as letras que estão faltando, onde foi, quando foi. É, aí tem épocas em que ele, em que você vê na planilha, que ele Tá beijando menos gente, é porque ele tá num relacionamento, ou ele tá beijando mais gente. E tem algumas letras que são muito difíceis de achar. Você não acha muita gente com o nome que começa com X, com o nome que começa com Q. Não é tão fácil, né? Porque não, não vale apelido. Eu soube nesse episódio que, que parece que isso é uma, meio que uma moda no TikTok, ou não sei aonde, das pessoas. Irem contando, fazendo listas ou planilhas de todas as pessoas que elas beijaram e dizendo, não, aqui tá me faltando, falta um M, falta um. M nunca vai faltar, né? M é das letras que mais tem, nome com M. Mas eu achei isso uma coisa assim. Você já tinha ouvido falar disso? Você já fez isso? Eu nunca fiz, mas eu confesso que o TikTok traz isso mesmo. Tem uma trend que as pessoas fazem partilha e mostram também em slide, assim, ah, os melhores beijos de cada... Os melhores beijos que eu tive na Europa, avaliando país por país, eu fico, gente, quanta experiência, que coisa diferente. Eu, eu tô chocada. Imagina o trabalho que ele teve de atualizar essa planilha dado por dado. Olha, eu, é. eu, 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 esse personagem tem muita história para contar. Então, e aí vocês encontram em todas as plataformas e no site da Rádio Novelo, né? Que é radionovelo.com.br e também nas nossas redes, que é arroba radionovelo. O episódio está no ar a partir de quarta-feira, meia-noite. Então, quinta-feira de manhã cedinho, ou para quem gosta de ficar acordado de madrugada, já tem uma companhia para madrugada. É. Se não tiver ninguém para beijar, Bom, ouve o Rádio Novelo presente. Se eu fosse vocês, não perdi, ficava já tempo. acabou aqui ó, a segunda chamada, já vai correndo esperar esse episódio incrível da Rádio Novelo. E, gente, até a próxima. Desculpa, Bosco, desculpa, Afonso, mas a gente tem sempre que trazer Rádio Novelo aqui para essa galera que eu sei que todo mundo ama. O link tá aqui no nosso chat e também na descrição. Beijo, gente, até a próxima. Tchau, Branca. Tchau.